Salve, salve, rapaziada ligada aqui no Alambrado Alvinegro. Muito boa noite a todos que acompanham a gente aqui no Alambrado Alvinegro. Estamos muito felizes porque o português chegou a pá, 100% de aproveitamento, 2x0 na portuguesa, 4x1 no Botafogo. Novo Horizontino foi perder da Inter de Limeira, mas quem sabe o Coringão não consegue a classificação dele. A gente está otimista em relação a isso. Agradecer a rapaziada da KTO que está acreditando aqui no Alambrado Alvinegro. Mestre Cuca Burger, Grupo Góis, Fielzone, Mestre Cuca Burger, Grupo Góis, é tanta gente ajudando a gente que a gente está feliz com isso, né, Cascão? E o Poderoso Timão. Poderoso Timão. E o Fielzone do Léo Rizzo. E Fielzone, boa noite. Você tá com frio, Cascão? Toca o hino do Corinthians aí, Cascão. Tocou muito o hino do Coringão ontem ou não? Primeiro eu gostei do seu sotaque português. Gostou, pá? Não saberia fazer igual. Também agora Mansão Maromba, aí tem uns drinks diferentes, mas daqui a pouco a gente fala. Queria conversar aqui... O importante de hoje é o nosso convidado, rapaz. Sempre, né? Apresentar Romeu Tuma Júnior, presidente do Conselho Deliberativo do Coringão. Boa noite, Tuma. Obrigado pela presença. E para largada, eu queria que você falasse pro corintiano, pro torcedor corintiano que ainda é meio perdido, que não sabe, só sabe aquele negócio do campo. O que faz o Conselho Deliberativo? Boa noite. Boa noite, Cascão. Boa noite, Fabrício. Boa noite àqueles que nos acompanham aí pelo YouTube. É um prazer estar aqui com vocês, obrigado pelo convite. Vamos começar já a prestar contas. É por aí. É isso aí. O Conselho Deliberativo é um órgão de extrema relevância no clube. Ele é o segundo órgão em importância. Ele só fica embaixo da Assembleia Geral de Sócios. E cabe ao Conselho inúmeras tarefas. Dentre elas, a principal, fazer a fiscalização dos atos administrativos da diretoria executiva. E, obviamente, também colaborar para que as coisas no clube saiam contentes, saiam dentro do que prevê o estatuto e o regimento interno, para que o Corinthians possa sempre crescer. E é mais ou menos, para aqueles que nos acompanham entender, a gente faz uma pequena comparação como se fosse com o governo, mais ou menos, né? Com o poder constituído no Estado, no governo federal. É como se eu tivesse a presidência da República e o Congresso Nacional, ou o governador do estado e a Assembleia Legislativa. Então, mais ou menos, é o papel que a gente exerce, como se o presidente do clube fosse o governador e o Conselho Deliberativo os deputados. A gente fizesse todo aquele trabalho, faz a fiscalização, tem as comissões, enfim. São poderes independentes, mas que devem conviver harmonicamente. A diferença é que os deputados ganham uma bala violenta e ainda tem as tal das rachadinhas, um monte de coisa errada. E no Corinthians, o conselheiro não ganha nada. Pelo contrário, né? Tem que pagar a mensalidade lá certinho, certo? E agora paga ingresso também. Paga ingresso. Tinha ingresso gratuito, era isso? Isso acabou. Nós conversamos com o presidente Augusto e os conselheiros também pagam ingresso agora. Pagam um valor menor, até porque eles exercem uma função benéfica ao clube. Faz parte do conselho, é você exercer uma série de atribuições que não são fáceis, são cansativas, são desgastantes, mas é o papel daquele que quer ser conselheiro. Tem que representar os sócios, acima de tudo. São reuniões semanais, né? Não, as reuniões são algumas estatutárias. Nós temos 4 reuniões previstas, ordinárias, no ano. E agora, com a nossa vitória na eleição, a gente já programou pelo menos uma reunião por mês, fora as comissões que nós estamos formando, para que possa exercer de uma forma completa o mandato dos conselheiros e vão ter as reuniões das comissões que vão ser fatalmente pelo menos quinzenais. Ô Cascão, uma coisa interessante, é a primeira entrevista que você dá após ser eleito aí presidente do Conselho Deliberativo do Corinthians, certo? É verdade. E uma coisa que chamou muito a atenção numa entrevista que eu vi sua logo após... enfim, os resultados e tal, e que tem muita gente perguntando aqui, que é algo que a gente questionou muito ao Augusto Melo, a gente conversou muito com o André Luiz, não tivemos oportunidade, porque não esteve aqui e tal, enfim, que é a questão do voto para presidente no Corinthians. A questão de colocar o fiel torcedor, a fiel, o cara de arquibancada, o cara que participa, de que forma que dá para costurar isso e de que forma que isso pode passar só de tese para realmente acontecer de fato no Corinthians. É utopia? Não, não é utopia. Eu acho que, como eu disse, o Conselho Deliberativo representa os associados e representa, em última instância, a nação corintiana. É um debate que está mais na mídia do que internamente e nós queremos levar lá para dentro. Nós vamos ter que debater esse assunto. Mais cedo ou mais tarde, isso vai acontecer. E é papel do Conselho Deliberativo, que é o fórum competente, para deliberar e debater essas coisas.
Nós já estamos nomeando uma comissão de reforma estatutária e esse assunto fatalmente vai ser debatido. Se ele vai ser aprovado ou não, é uma deliberação do Conselho Deliberativo que deve ser ratificada ou não pela Assembleia Geral de Sócios. Mas é um assunto que tem que ser debatido. Nós vamos debater todos os assuntos que forem de interesse do Corinthians. Isso nós não vamos nos furtar. E esse é um assunto latente, que está aí na mídia, está na torcida, está no associado. A gente precisa debater até para que as pessoas entendam de uma forma clara o que isso representa, o que isso significa, quais são as ideias, como é que isso pode ser feito, como é que pode ser levado à frente. Ouvir as opiniões favoráveis, as opiniões contrárias. Isso é papel do Conselho Deliberativo e nós não vamos nos furtar a esse debate. Eu acho que em algum momento isso vai acontecer. Não é a opinião do presidente do conselho que deve prevalecer, mas a dos conselheiros que representam os associados e, em última instância, como eu disse, da Assembleia Geral de Sócios. Mas é um assunto que tem que ser debatido. Nós não podemos nos furtar, como tem acontecido nos últimos anos, a debater esse assunto lá dentro. A gente tem várias alternativas para que, se um dia isso for aprovado, você conseguir fazer com que isso realmente seja bom para o Corinthians. Eu acho que os associados têm medo, porque esse debate é feito de uma forma transversa, uma forma escondida, de uma forma que não é transparente, não é esclarecedora. Eles têm medo, por exemplo, que o sócio torcedor, ou aliás, o torcedor eleitor, possa frequentar o clube. Isso não pode acontecer, porque nós temos um espaço delimitado e nós temos aí... controle de catraca. 30 milhões de torcedores. Então, assim, você não tem como fazer isso. Por isso que é importante o debate, para que as coisas sejam esclarecidas e as ideias sejam incorporadas, ouvidas, deliberadas, enfim. Eu acho que a gente tem alguns modelos que poderiam ser viáveis, sempre repetindo e ressalvando que a minha opinião não é a opinião que deve prevalecer. A gente só sugere, a gente abre o debate, a gente estabelece o debate. Assim, a gente tem algumas alternativas. Eu acho que você teria que fazer algumas amarras no estatuto para comportar esse tipo de situação. Por exemplo, eu acho que nós temos hoje eleição por chapas no Conselho Deliberativo. Eu acho que a gente teria que passar por uma eleição individual para ser conselheiro. A pessoa teria que ter representatividade perante o sócio. Então você teria que ser conselheiro por eleição direta do sócio, não por chapa. Porque a gente admite, e é verdade, não vamos aqui esconder o Soco Peneira, que as chapas, você tem alguns candidatos na chapa que são de muita representação perante os associados, mas tem uns que não têm voto. Então, assim, acaba puxando essas pessoas que ficam no conselho, às vezes adormecidas, não participam, não sabem o que acontece no clube. Isso não é bom, porque eles acabam não representando bem os associados. Em outros tempos, mordendo ingresso também, né? Também, várias coisas. Por isso que nós já conversamos com o presidente e já acabou isso. Até para que a gente possa cobrar as coisas de uma forma correta, eu acho que nós temos que dar exemplo. Então, nós já estamos pagando ingresso. E você, por exemplo, o Corinthians, o clube, sustentou o futebol há muito tempo. Aí chegou a hora da contrapartida. Então amanhã, se você cria uma nova categoria, torcedor eleitor, ele só vota no presidente, não vota no conselho. Tem que ter um prazo, 5 anos, 8 anos, enfim, isso tem que ser deliberado. Não é? São ideias assim, jogadas apenas para exemplificar. Ele tem que ter um novo cadastro, uma nova categoria de associado, que seria esse... torcedor, eleitor, ele só votaria no presidente, teria que fazer uma contribuição mensal perto ou um pouco menor daquela que o sócio faz, ele não teria direito de frequentar o clube, e esse recurso teria que ter transparência, ficar numa conta que a prestação dela seria online, na internet, e talvez esse recurso todo ser usado para benfeitorias no clube, para beneficiar os associados. E, excepcionalmente, com a deliberação de 2/3 do conselho, é um exemplo, tá? Estamos aqui só refletindo. Com a deliberação de 2/3 do conselho, ele poderia ser usado para algumas coisas específicas que não melhorias no clube. Então, são várias possibilidades, são várias ideias que tem que ser estudadas. Que não melhorias no clube, se eu posso te interromper, é isso de ficar fazendo uma churrasqueira nova, de arrumar... É isso? Também, usar isso para o futebol? Também, não só para o futebol, porque o clube sustentou o futebol há muito tempo. Eu acho que você tem que ter a contrapartida para que o sócio também... Entendi, trazer esse dinheiro também para contribuir clube, alguma coisa, assim, além do clube. O clube foi muitas vezes sangrado para melhorar o futebol, o que é natural. Era isso, é a nossa paixão, é a paixão de todo corintiano, associado ou não. E agora acho que também chegou a hora da contrapartida. Se o torcedor quer votar para presidente do clube... Eu acho que a gente tem que dar uma contrapartida para o clube ser melhorado. Nós temos muita deficiência no clube. Nós temos problema de espaço, nós temos problema de melhorias que são necessárias e nunca tem recurso, porque o futebol, ele absorve todo o recurso. Apesar de hoje nós vivemos um mundo diferente, nós temos grandes patrocinadores, o clube sempre fica à esquerda, fica largado, fica
esquecido um pouco. E nós precisamos também injetar, porque a mensalidade, apesar de não ser gigantesca, mas ela é suada para os associados. É, nós temos clubes na região que têm boas melhorias. É, nós temos aqueles que moram em condomínio que têm algumas vantagens. Então, assim, o associado que vai no Corinthians hoje, ele sofre por causa de estacionamento, sofre por causa de espaço, sofre porque não tem churrasqueira para fazer o seu churrasquinho de fim de semana. Não tem lugar, não tem cadeira na piscina, às vezes. Na piscina, às vezes. Então, assim, tem bastante coisa que tem que ser feita e a administração precisa de recursos para isso. Qualquer recurso que entre e não seja destinado ao futebol, o presidente também sofre pressão interna por causa disso e pressão da própria torcida. Então, assim, a gente tem que achar uma fonte de recurso para melhorar o clube. E isso é importante para todo mundo. Melhorar, por exemplo, a fazendinha, fazer obra, aquilo pode virar uma nova arena. E isso é muito importante também para o associado e para o clube. A gente quer a melhoria geral do Corinthians em todas as áreas. Por exemplo, os esportes que nós temos lá, basquete, futebol de salão, esse recurso também poderia injetar para a gente ter grandes equipes, poder cobrar ingresso e também reverter em boas rendas para a instituição. Eu acho que são ideias que a gente tem que debater. Mas você falou, explicou bonitinho, mas e a opinião do Romeu Tuma Júnior sobre isso? Eu acho que tem que debater. Eu acho que mais cedo ou mais tarde isso vai acontecer. Você não tem uma opinião formada, não, então? Eu tenho opinião formada. Eu acho que mais cedo é aquilo. Eu acho que mais cedo ou mais tarde isso vai acontecer. Então, assim, se vai acontecer, é melhor que a gente consiga fazer de uma forma que crie equilíbrio entre a vontade do torcedor e a vontade do associado. Eu acho que criando algumas saídas como essa, por exemplo, que eu estou dando exemplo, eu acho que seria um negócio viável. Porque nós temos em vários clubes já o torcedor votando para presidente. Eu acho que votar no conselho já é mais complicado, porque senão você elege um conselho inteiro voltado só para o futebol. Não, é. E larga o clube de escanteio, não dá. Mas acho que assim, se vai acontecer, vamos botar para discutir. Mas você acha que é mais democrático? Eu acho que é muito mais democrático. Nós não podemos ficar com o Corinthians, a nação que é, com 3 mil caras votando para presidente do clube. É muito pouco. É absurdamente ridículo isso, esdrúxulo. Cascão, tem muitas mensagens aqui, muita gente perguntando, poxa, vamos falar sobre o futebol atual. A gente vai falar muito sobre o Corinthians isso. Atual, sobre o futebol atual. É, o Marcelo aqui, ó. É, Tuma tem respeito, precisamos de mais gente como ele nos bastidores do Corinthians. Eu pego essa mensagem do Marcelo aqui, um abraço para você. Qual é a participação efetiva do presidente do conselho, se é que existe essa efetividade aí, nas decisões relacionadas ao futebol? Como é que é o seu contato com Augusto Melo? Vocês têm alguma reunião? Porque eu sou totalmente leigo nesse assunto, né? Então eu fico imaginando, de repente, poxa, Augusto vai dar uma ligadinha pro Tuma, né? Tuma é experiente, já teve aí 300 mil vezes, sabe foi como é que funciona. Foi vice de futebol, não foi, Tuma? É verdade. Em 95, se não me engano? 94, 95. Ô, Tuma, você acha que eu tô indo bem? Não tá legal? Eu continuo assim? Existe esse diálogo? É, na verdade não existe hoje. E até a gente entende um pouco, porque ele tá cheio de atributos lá, correria, começo de mandato. O que a gente espera não é só comigo. Eu acho que toda gestão tem que ter esse diálogo entre o presidente do conselho, o próprio conselho e a administração. Não ingerência, não cabe ao conselho fazer qualquer ingerência na área administrativa. Não cabe ao presidente do conselho ligar, olha, acho que tem que contratar tal jogador, ou tal atleta está indo mal, tal treinador, não cabe a nós isso. Mas assim, um diálogo entre corintianos que são presidentes de poderes dentro da instituição, eu acho que é importante, é relevante, a gente tem experiência, já passamos por várias coisas que acontecem no clube, elas são recorrentes, então assim, a gente pode ajudar. Mas assim, cabe a ele, obviamente, como presidente do clube, procurar, e a gente vai estar sempre disposto a ajudar, a colaborar, a dar algum tipo de informação por coisas que a gente já passou, que a gente conhece do próprio estatuto. A gente não pode começar uma nova gestão e incorrer nos mesmos erros que a gente criticava. Isso é muito perigoso, isso é ruim, não é bom para a instituição. Eu acho que no Corinthians, eu sempre falo isso, e falo isso com muita tranquilidade, porque eu fiquei 30 anos na oposição. E hoje eu sou presidente do conselho, eu não tenho lado, eu não posso ser nem situação nem oposição. Eu tenho que dirigir o conselho e cuidar dos maiores interesses da instituição Corinthians. E a gente tem muitas coisas que a gente já passou quando estava sozinho, debatendo, tentando apontar coisas que não eram legais, que não estavam sendo bem conduzidas. E a gente conhece, a gente sabe que tem algumas coisas que não podem acontecer. Então a gente está sempre à disposição, mas não cabe a mim fazer ingerência. Desculpa, Cascão, só para arredondar. Você foi eleito que dia? Nós estamos hoje dia... Dia 1º de fevereiro. 1º de fevereiro. De 1º de fevereiro a hoje, dia 15, 16 hoje, né? Você e Augusto Melo não conversaram, não teve uma conversa, um cafezinho, nada? Já conversamos, eu tive uma reunião com ele,
para explicar algumas posturas do conselho que a gente vai tomar a partir de agora, das comissões que vão ser criadas, pedir para ele, para a gente tomar alguns cuidados. Por exemplo, eu não vou ficar questionando as coisas para o diretor dele, apesar de terem inúmeros diretores da gestão do Augusto, que são meus amigos pessoais, de clube, particular, mas assim, por uma questão de ética e de respeito à figura do presidente, eu acho que eu não devo me dirigir a diretores para assuntos institucionais do Corinthians. Eu vou falar com ele, obviamente ele questiona ou fala com o diretor. Mas que dá vontade, dá, né? É, mas a gente tem que respeitar, né? Até para que a gente também seja respeitado. E eu mesmo falei para ele, nós vamos ter as comissões do conselho, e eu vou pedir para que essas comissões não se dirijam diretamente ao presidente do clube. Elas têm que falar comigo e eu falo com ele. Uhum. E assim, manter essa recíproca para a gente possa ter uma convivência harmônica, respeitosa e sempre beneficiando o interesse maior do clube. E para que ele também respeitasse tudo que está no estatuto, que foi o que a gente sempre criticou em outras gestões. Então, para que a gente não incorra no mesmo erro. Porque eu, como presidente do conselho, cabe a mim fiscalizar e fazer respeitar todos os conselheiros e o estatuto do clube. Então, aquilo que não estiver sendo cumprido, cabe a mim puxar a orelha, mandar comunicação, e em última instância, a gente vê que as coisas são recorrentes, a gente vai ter que cumprir o que está no estatuto. Fabrício, tem uns malas aí que fica falando que eu falo demais, então o Tuma, como o Tuma também fala, eu quero que o Tuma fale. Hoje é o dia do Tuma falar, então eu vou falar menos, eu prometo. Assim, pô, você falar, ele vai te correr, vai tentando. Em cima. Mas Tuma, você fez a comparação com a política do país... tem muito... No sentido constitucional. Entendi. Não, eu positivo. Entendi. Mas, por exemplo, tem a votação para... Você vai entender o que eu quero dizer. Tem a votação para aumento de salário da Constituinte lá em Brasília. Os caras nunca vão votar contra o salário deles mesmo. Então, isso nunca aconteceu, nunca vi um ou outro, mas sempre a maioria ganha, sempre aumenta o salário dos deputados. A comparação que eu quero fazer, a gente está inclusive com o Ricardo Bonomo aqui, que é um conselheiro no Corinthians, vocês são conselheiros antigos no Corinthians. Eu fico pensando, o conselheiro, ele vai votar contra ele mesmo para perder o poder? Você entende o que eu quero dizer? Entendo. Então, quer dizer, ele vai votar para abrir para o sócio torcedor ou sócio... Como é que vocês chamaram? Eu falo, torcedor eleitor, né? Torcedor eleitor vai tirar o poder do conselheiro de dentro do clube. Por isso que eu falo em utopia. Dá para acreditar que o conselheiro do Corinthians... Eu estou aqui com dois que acho que são até favoráveis a isso. Mas dá para acreditar que um dia a maioria vai votar favorável a isso? Eu não vejo problema. Eu acho que a gente tem que acompanhar a sociedade, acompanhar os tempos. Então, se tem coisa que no passado era natural, hoje não é mais, é crime até. Então, a gente tem que ter a consciência... Até porque somos conselheiros do Corinthians, que é pioneiro em muitas... bandeiras, a gente tem que acompanhar isso, senão a gente tem que ficar em casa. Até porque o cargo de conselheiro é para representar o associado, é para representar os interesses da nação corintiana, os interesses maiores que são do clube, não nosso, e a gente tem que respeitar isso. Se a gente não quer, fica em casa, não tem remuneração, não tem vantagem, não tem nada. Então, assim, tem muita dor de cabeça. Quem não quer, fica em casa, não se candidate. Eu acho que a gente tem que deixar um legado. Não dá para passar lá como presidente do conselho e como conselheiro, deixando as coisas sempre piores. A gente tem que melhorar. E nós vamos ter que encarar essas coisas. São avanços que nós vamos ter que encarar. Ou vamos ter que falar que não, por que que não? Por isso que esse conselho vai ter mobilidade. Nós vamos fazer reunião com o associado. Nós temos que prestar conta para o sócio. Por que a gente é conselheiro? O que a gente está fazendo para beneficiar o associado ou o clube? Nós vamos prestar conta. Eu vou marcar reunião mensal com os associados, para os conselheiros irem lá prestar conta. É nosso papel, nós representamos associados. Nós vamos deixar esse legado, nós vamos nos expor. Nós somos conselheiro, por isso que eu faço agora, somos deputado, tem que ir na base. Quem elege o conselheiro é o associado. Você tem que prestar conta do que você está fazendo, tem que atender as reivindicações. O sócio não tem que bater na sala do presidente para reivindicar alguma coisa no clube. Ele tem que bater no conselho e falar, isso aqui está errado, isso aqui é uma demanda que a gente quer, isso aqui não está bom, isso aqui está certo. E o conselheiro cumpra esse papel de levar as reivindicações na administração. É nosso papel, nós temos que cumprir isso. De filtrar isso e levar até o, claro. até o presidente. Então, a gente tem que dar a cara para bater. Augusto Mello assumiu, acho que no dia 2 de janeiro, mais ou menos um mês e meio. Nesse balanço, quando ele veio aqui, inclusive a gente conversou que ele tinha um plano de 100 dias, né? O que ele iria fazer? Estava no plano de gestão, né? No plano de governo que fala. Mas ele veio duas vezes, Veio duas vezes. No plano de gestão dele, dia a dia, tudo que ele vai fazer. A gente deve estar hoje no dia...
45, por aí mais ou menos, né? Nesse período, que ainda a gente pode dizer que quando você está num emprego, você tem ali 3 meses de meio que de teste, se vai dar certo, não vai, não estou colocando ele nisso, né? Mas qual a avaliação que você faz nesses 45, 50 primeiros dias aí de gestão do Augusto Melo? Nós temos um mecanismo no estatuto que é importante até essa pergunta que você faz. Não cabe a mim julgar os atos dele. Quando eu fui presidente da comissão eleitoral, eu fiz esse mecanismo funcionar. No artigo 103 do estatuto, salvo engano, num dos parágrafos, diz que o candidato a presidente tem que apresentar um plano de governo. Normalmente as pessoas apresentavam um folder. Eu vou fazer isso, vou fazer aquilo, é sempre um folder. Quando eu fui candidato a presidente, em 2018, eu fiz um plano, um projeto, junto com os candidatos que estavam na minha chapa, o Ilmar Scavinato, o Lulinha, registramos em cartório e apresentamos. Não fizemos folder. Eu falei, se eu ganhar a eleição, eu vou cumprir, pode me cobrar. Isso está no estatuto e ninguém nunca fez. Ele registrou também agora, Augusto. Agora ele fez e registrou. Nós vamos pegar aquele plano que ele registrou e falou que ia cumprir, nós vamos cobrar. Então, se ele está fazendo bem ou mal, não adianta como torcedor eu falar. Eu não posso falar como torcedor, eu sou presidente do conselho. Ele responde no estatuto. Essa eleição que você concorreu foi aquela que o André saiu do campo de carro foi, lá, escondido da torcida? Exatamente aquela, que depois na justiça apurou-se que ela foi fraudada. Então só completando, se ele não... Se ele, aí podemos até retomar, só para completar ali. E se por acaso ele não cumprir alguma coisa que está ali, é que isso que eu não entendi. Sim, mas ele tem que entender por que ele não cumpriu, o que aconteceu, por que se comprometeu e não fez. Tudo cabe explicação. O que o Augusto não pode, nenhum presidente pode esquecer que tem conselho, que cabe ao conselho fiscalizar, que tem que reportar ao conselho deliberativo e ao CORE certas ações que o estatuto prevê, e dar explicação para o associado. Isso tudo está no estatuto e a gente vai tentar ajudar com que ele cumpra isso. Explica o papel do CORE, você citou o CORE, explica o papel do CORE. O conselho de orientação, que também em algumas situações faz uma fiscalização, é um órgão do conselho deliberativo, que tem algumas tarefas, deixa eu usar o termo certo aqui, estipuladas pelo estatuto, específica. Nós elegemos membros do CORE. O CORE tem, hoje, tem... CORE significa Conselho de Orientação. De Orientação do Clube. Hoje o CORE tem 19 membros, 9 são, não é vitalício, são 9 são natos. Quais são os membros natos? Os ex-presidentes do Conselho Deliberativo e os ex-presidentes da diretoria. E 10 são trienais, são eleitos pelo Conselho Deliberativo para um mandato de 3 anos, que acompanha o mandato do Conselho. Sim. E agora, na próxima semana, vai eleger o presidente, dentre os próprios membros. Então, nós temos 9 conselheiros natos, que são os ex-presidentes, o Andrés, o Duílio, o Roberto... É automático? E o Mário Gobi. É automático. Pelo estatuto, cara, é automático. Presidente do clube, ele vira... Ele vira estatuto. A gente pode, na reforma estatutária, rever isso, mas eles são membros natos. Ex-presidente do clube vivo, está lá. E os ex-presidentes do conselho. Mas ele está no guarda-chuva do conselho. Do guarda-chuva do conselho. Então, na verdade, eles têm que reportar a você. Sim, mas assim, eles têm algumas atribuições que eles falam direto com a presidência e fiscalizam alguma coisa em nome do conselho. Entendi. Tá? E é um órgão importante, relevante, que tem alguns papéis específicos que são importantes. Por exemplo, qualquer negociação com atletas que o negócio inteiro seja acima do valor de 40 mil salários mínimos, tem que passar pelo CORE. Por que o CORE? Porque é um conselho menor, mais ágil de deliberar. Porque se você fosse passar pelo conselho deliberativo, não dava. Você marcar uma reunião extraordinária para 300 membros, o Corinthians fica engessado. Então esse conselho se presta a isso, para agilidade e tal. Então esse menino agora que foi contratado passou pelo CORE. Deveria. O Igor Coronado. Não tenho notícia. O Mozala admitiu lá que a operação toda vai custar o Corinthians 2 milhões por mês. Tem que passar no CORE. Se não passar, eu fico alerta. Estão infringindo o estatuto. Aquilo que a gente reclama das gestões anteriores. Aliás, meu concorrente na eleição do conselho veio aqui nesse programa e falou que não dá para cumprir o estatuto, não tem que passar no CORE. Por que não passou? Falou, não passou porque demora, vaza. Pô, não dá para ser candidato a presidente do conselho e falar que vai descumprir o estatuto. Então, assim, isso tem que cumprir. É estatutário. Isso é relacionado a compra, venda, salário, qualquer tudo. Qualquer negócio. No estatuto fala negócio.
Então tem que cumprir. Fizer uma reforma na piscina. Vamos mudar o estatuto. Passou o valor, tem que ter o código. Tem que ter um código. Tem que passar. Você vai fazer compra mais de mil reais, mais de... Não lembro exatamente o valor, mas enfim. Tem um valor mínimo lá. Você vai comprar papel a mais de mil reais, mil... Não sei exatamente o valor. Me foge na memória. Serve para isso. Você tem que fazer 5 orçamentos. Então, assim, a gente tem mecanismo, tem bastante mecanismo de proteção às questões do Corinthians. Às vezes não é cumprido. E aí parece que lá é uma casa da mãe Joana. Não é. Por isso que o conselho tem que agir com firmeza. Os conselheiros têm que saber a importância da função que eles exercem. E até para muitas vezes as coisas não ficarem engessadas, existe algum, no caso específico de salário que você citou agora, não seria mais prático, de repente, o Corinthians colocar um teto? Ó, o teto é esse. Eu, quando fui vice de futebol, tinha um teto. E eu ainda conversava com os outros clubes. Então, se o cara queria bater lá e... Ah, eu vou para... Não vai. O Palmeiras pagava igual, o São Paulo pagava. A gente tinha um acordo. Pô, o cara tá me botando na parede aqui e fala, ameaçando de ir para aí. Porque naquela época, quando você não renovava um contrato, a legislação era diferente. Em 15 dias, você tinha que depositar o passe na federação. Aí, quem quisesse, ia lá e comprava. Mas você pegou o MSI. Não, negativo. Eu fui contra o MSI. Foi muito antes. Foi antes ainda? Foi muito antes. Você falou 2004. Eu tive 94, um problema na renovação. 94, 95. Lembra que a época do Marcelinho. Eu tive um problema na renovação dele, por exemplo. Na época que o futebol, os valores ainda eram mais condizentes com a realidade. A gente não tinha dinheiro, os caras acreditavam por palavra. Você teve um problema na época da renovação de contrato do Marcelinho Carioca? E ele começou. Ele pedia valores que não eram compatíveis com o clube. Queria ganhar várias situações, lá, por ganhar por gol marcado, por convocação. Era muito disparado perante os outros atletas. A gente não chegava. E a torcida pressionava. Falou, ó. Você quer que eu fale para a torcida que você quer ganhar? Eu falo, ah, tá. Então, ia estourando o prazo, e aí ele acabou renovando. E então, aqui é uma questão particular que eu não vou mencionar, até por respeito a ele e ao clube. E acabou renovando, porque assim, a gente tem que ter, as coisas têm que ser preto no branco ou branco no preto. Não existe. Fala aí. Não, é que é engraçado esse lance que você acabou de citar aí. Tem que ter esse relacionamento dos dirigentes com os jogadores, porque tem muito isso de jogar para a torcida. Expor publicamente as coisas que acontecem internamente. Hoje tem acontecido ainda mais, porque hoje a mídia é muito mais expansiva do que foi na sua época. Sim, muito diferente. Não tinha internet, é difícil. Não tinha, isso. Não tinha mídia social, não tinha Então, nada. Quer dizer, se expõe muito mais as coisas que acontecem dentro e o dirigente e o jogador conseguem jogar para a torcida, isso que acontece. Não é muita grana. Aí, não vou dizer que é papo de boteco, mas a conversa que todo mundo tem no busão. Papo de boteco, a gente tá com lanche, tá com os drinks. Todo mundo conversa isso no arquibancada, num jantar e tal. 2 milhões de reais por mês, não é muita grana de salário? Tudo bem que não é salário, tudo bem que eles explicaram já que é o combinado. Mas é muito geral. É fora da realidade. Qualquer trabalhador é uma coisa disparada. Você sabe que, desculpa, eu engasguei. Há um tempo atrás, e a gente vê isso hoje em dia. Começaram a entrar com a ação porque trabalha de fim de semana, joga dia de semana à noite, porra, o jogador de futebol joga de manhã. Então são coisas que não são compreensíveis. Eu lembro quando eu estava na Secretaria Nacional de Justiça e era presidente da ENCLA, Estratégia Nacional de Combate à Corrupção e Lavagem de Dinheiro, eu fui uma das pessoas que trabalhei muito para que a questão do futebol entrasse na lei de lavagem de dinheiro. Porque você não tem parâmetro, que nem mercado de obras, de arte, joias. Você não tem parâmetro e as pessoas muito usam para lavar dinheiro, porque são valores que você não tem onde fazer parâmetro. Então, se são realmente, para qualquer trabalhador, é um assinte os salários que se pagam hoje em dia. Não importa se é direito de imagem, de arena, salário, mas são realmente valores que fogem da realidade. E por isso você tem hoje, nos clubes fora do Brasil, 90% é SAF, os mercados na Europa estão completamente diferentes, na própria Ligas do Oriente Médio, da Ásia, é completamente diferente, porque assim a coisa se tornou um baita do negócio e a gente não tem como competir. Mas tem o artigo 218, né, que é a lei que entrou em vigor da corrupção em empresas privadas, que é de 14 de junho de 23. Quer dizer, eu não vou nem falar... Não vou nem acusar, porque a gente nunca tem prova, né? Mas os números são estratosféricos. As gestões anteriores deixaram o Corinthians com uma dívida de 1,7, estão falando aí, 1,7 bilhão de reais. Somando o estádio também, obviamente. Mas desde junho do ano passado, corrupção
no Corinthians, em qualquer empresa privada, mas especificamente o Corinthians, é cana. Você acredita que isso possa acontecer um dia aí? É, a gente lá tem uma diferença de empresa privada, é uma questão de entendimento, mas hoje a Lei Geral do Esporte e também antes a Lei Pelé, a Lei do Profute, você tinha vários mecanismos para fazer essa apuração. O que a gente precisa é ter realmente prova das coisas, você levar à frente e a paixão do dirigente, do torcedor e daquele que tem que é parceiro no grupo político não supere a razão e o que manda a lei. A gente tem que ter um equilíbrio. Por exemplo, nós acabamos com uma eleição agora, recente, de presidente do clube e da eleição do Conselho Deliberativo. O que a gente está buscando no Conselho é dar uma pacificada no clube. A gente tem que ter uma instância onde a razão prevaleça. Não dá para ser tudo culpa do que saiu, tudo culpa de quem está entrando, que não está fazendo uma boa administração. A gente tem que ter um pouco de razão e nós estamos lidando com o Corinthians, que é uma marca forte, tem uma torcida muito consumista, né? Aficionada, que tem um consumo violento. Então a gente tem que ter um pouco de respeito e saber que o Corinthians, ele faz nascer dinheiro na terra. Então assim, só não quebrou ainda por causa disso. Nos últimos dias... Corinthians é maior que o buraco, a gente brinca com isso. Cascão, nos últimos dias, bombou a notícia de que no ano passado, né, no final do ano passado, o Corinthians se acertou com a Caixa e vai dar bom e tá tudo certo, vão pagar a arena e tal. E agora, dois, três dias atrás, mais ou menos, né, isso. Zebrou, não tem mais negócio e tal. Qual a informação que a gente... Então, porque o torcedor pergunta muito isso. Então, mas aí você vê uma coisa. Eu lembro quando saiu essa notícia, foi na véspera da eleição. E eu, inclusive, na época... Isso ficou, obviamente, reservado, eu não falei, até porque acho que tem coisa que a gente tem que se manter, respeito ao estatuto, à própria imagem do clube, tem coisa que a gente não fala até para não causar prejuízo à nossa imagem. Mas eu mandei um e-mail, eu falei com o presidente do conselho na época, o doutor Alexandre Usen, eu falei, olha, nós não vimos nenhum documento, tem que passar no conselho isso, não tem nada que possa ser feito de acordo com a Caixa que ele passe, sem passar no conselho. E a gente, eu na época até mandei um ofício para o presidente do Ilho e para o próprio presidente Usen, falando, ó, não dá para fazer nada com a Caixa sem passar no conselho. O conselho tem que autorizar, tem que deliberar, tem que passar no CORE. E ainda perguntei se algum documento tinha passado, se tinha alguma coisa que eu estava mal informado. Então, e não tinha, e o assunto parou. Mas eles levaram uma proposta para a Caixa e não adiantava a Caixa aprovar também, que se não passou no conselho, não ia viabilizar. Mas a gente vê que as coisas se repetem. O presidente Augusto está em Brasília tentando negociar com a Caixa. Sim, eu vi uma foto. Diz a mídia que ele está fazendo uma proposta, eu não acredito. Eu acho que ele está conversando para ver a viabilidade, trocando ideias, apresentando talvez a sugestão. O Rosala deve estar com alguma ideia tal, e devem estar só debatendo para não viabilizar nada que não seja aceito. Mas isso tudo tem que passar no conselho, tem que ser transparente, porque se não passar no conselho, não tem Cristo que aprove, porque não adianta os órgãos aprovarem, porque vai cair na justiça. E falando em aprovação, sempre ao final de uma gestão, não sei se é final de gestão ou se é o final de ano, existe a aprovação das contas, né? Tem que aprovar as contas As contas são aprovadas em que momento? São votadas no mês de abril. Fecha o ano fiscal, em dezembro. No mês de abril são votadas as contas do ano anterior. Então agora em abril vão ser votadas as contas do ano anterior. Do Ilho. Isso, exatamente. Como é que está isso? Como é que isso funciona? Se de repente essas contas não são aprovadas, o que cabe em relação ao do Ilho, que foi o presidente anterior? Não sei, enfim, como é que funciona? Se tem alguma punição? Deixa de ser sócio? Como é que funciona isso aí? Vou esperar você responder essa, turma, que eu vou encaixar outra. Na Lei Geral do Esporte você tem alguns procedimentos, no Estatuto do Clube também. Só como ele já está fora da gestão, alguns procedimentos acabam não atingindo. Se você está na gestão e as contas são rejeitadas, você se afasta e é instaurado um procedimento de impeachment do presidente. Como ele está fora, não tem mais impeachment, mas as consequências civis e criminais podem acontecer. Ele pode até numa Assembleia Geral ser expulso da agremiação, ficar inelegível. E também impedido de assumir qualquer cargo de confiança ou de designação pública por 10 anos. Isso está tudo previsto na legislação e o clube é obrigado a respeitar essa legislação.
O que nós temos que talvez tenha que ser alterado no estatuto é algum tipo de punição que seja mais compatível com o momento onde o presidente ou a gestão anterior já não esteja mais no poder. E também, por uma questão de justiça, nós temos duas situações que não são legais, não são justas, no meu entendimento. Por exemplo, nós tivemos uma mudança de lado político na última gestão, na última eleição. Vamos tratar aqui para ficar mais fácil para o nosso telespectador entender, aqueles que nos acompanham pelo YouTube entender. Nós tivemos a assunção de alguém que estava na oposição e a saída de quem estava na situação. Então você vai ter em abril, quem vai prestar contas da gestão anterior é a atual gestão. No meu entendimento, isso não é justo. Porque assim, quem tem que teria que apresentar as contas para ser votada, reprovada ou não, é a gestão antiga. Então assim, eu, deliberadamente, vou chamar o diretor financeiro da gestão antiga, até porque ele está no conselho. E o gerente é o mesmo. Para apresentar as contas, para fazer a manifestação sobre as contas dele, sobre as contas da gestão. Ao mesmo tempo, você tem... O Duílio saiu em dezembro, dia 31. Augusto assumiu dia 1º. O nosso orçamento para o ano seguinte é votado no dia até o dia 15 de dezembro. Então, quando você tem essa mudança de gestão, de tipo de situação para posição, também é uma coisa injusta, porque assim, quem apresenta o orçamento do ano seguinte é a gestão que está saindo. E quem vai assumir em janeiro pega o orçamento pronto, votado, que ele não teve condição de opinar. Então, às vezes você faz um planejamento na sua cabeça, você ganha uma eleição, planeja tudo que você quer botar no primeiro ano, e o orçamento que é entregue, aprovado pelo conselho, está completamente desassociado daquilo que você prometeu, se comprometeu, planejou. Então, assim, vai ter que fazer uma revisão. Então, a gente tem que encontrar algum modelo no estatuto para deixar as coisas mais, de uma forma mais justa, estipulada. Só, vai em cima do que o Fagner Soares Basílio, obrigado, viu, Fagner, mandou aqui um superchat pra gente, e ele quer saber em cima disso. Nesse caso, então, cabe punição para renovação e transparência? Não diria renovação e transparência, cabe para o administrador que estava lá. Mas em 2019, as contas de André Sanches foram reprovadas pelo Conselho Deliberativo do Corinthians. Por 2 votos, e absolutamente nada aconteceu com ele. Na época, a gente fez um procedimento, pediu para que fosse instaurado o procedimento, e a presidência do conselho entendeu que passou para a comissão de ética, eles propuseram arquivamento e foi arquivado. Eu já quero esclarecer o seguinte: eu já fiz uma reunião com todos os representantes das chapas eleitas, com representantes dos vitalícios, porque eu tenho um entendimento muito claro sobre isso, que o estatuto é muito claro. A comissão de ética do conselho deliberativo, ela não tem poder para arquivar nada. Ela dá parecer conclusivo. Então, tudo que foi para a comissão de ética, eu vou, depois da manifestação da comissão e do devido processo legal, encaminhar o parecer conclusivo da comissão de ética para o plenário do Conselho Deliberativo. Quem decide é o plenário do Conselho. E se houver proposta de cassação, de responsabilização, vai para a Assembleia Geral, que é quem tem que decidir. Não cabe ao presidente do conselho, à comissão, não engavetar, fazer revanche, fazer disputa política. Tem que ser técnico o processo, devido processo legal, e as pessoas têm direito de se defender, e vai para o plenário deliberar, porque aí todo mundo fica exposto. Então tá bom, então metaforicamente, você vai entender o que eu quero dizer, mas metaforicamente falando, que é a minha pergunta, churrasquinho e chopada dentro do conselho do Corinthians vale mais que ética? Não vale mais. Não vale mais, não vai valer mais. Churrasquinho e chopada pode ter para a gente se congratular, para a gente conversar, para a gente até debater o Corinthians. Mas para combinar voto, para fazer pra passar a mão ideia na cabeça, para prejudicar terceiros, zero chance. Mas o Andrés, pegando o exemplo do Andrés, porque o do Andrés foi a maior... Não é nada pessoal quanto o Andrés, viu? Até porque... pessoalmente, a gente se encontrou já várias vezes, sempre me tratou bem, está tudo certo. Mas é um número significativo. O André Sanches pegou, da gestão do Roberto de Andrade, o clube com uma dívida de 450 milhões, mais ou menos, e entregou com quase 1 bilhão. Como é que o André Sanches não teve nenhum tipo de sanção do conselho, por exemplo? Mas a gente propôs, enfim, as contas foram reprovadas. Então, enfim, eu não vou falar
Não, sua opinião, então, do Romeu Tuma Júnior. Eu fiz a representação contra ele. Então, assim, eu estou à vontade para falar, mas assim, não vamos. Eu acho que a gente não tem personalizar. Que personalizar as coisas. Não, porque, eu só usei esse exemplo verdade, porque ele entregou a dívida maior. Não, eu vou te falar por quê. Eu acho assim, eu sou um cara muito justo com relação a isso. Você tem uma gestão. A gestão não tem só o presidente. Você tem um diretor financeiro, você tem um diretor de futebol. Você tem o diretor de planejamento, você tem várias funções que agregam e faz, porque ninguém chega na presidência do Corinthians e manja de tudo. O cara não é economista, o cara pode entender de futebol, o outro exatamente. Pode entender de economia. Então, assim, você designa diretores para isso. O que está errado é você designar o diretor, porque aquele cara te apoia, me indica um cara aí, o cara não entende nada, você põe lá. Indica outro aí, põe lá, e loteia tudo por amizade. Então depois você tem que responder. Então, assim, você tem que ter uma forma de você reprovando uma gestão, você tendo problema na gestão, tem que responsabilizar todo mundo. Sim, lógico. O cara que escolheu mal e os caras que assessoraram mal. Porque fica de fácil você botar a culpa no Andrés, no Duílio, no Augusto, no Tuma. Qual é a equipe que você montou? Então você tem a baita culpa porque você montou uma equipe péssima. Mas a equipe dele é a mesma não galera importa. Que tá 16, ficou 16 não, anos. Mas eram pessoas diferentes. Você tem que também responsabilizar o cara que é o gestor. O gestor maior, ok, tem que responsabilizar sim. Porque até no caso específico, ele foi alertado várias vezes. Ó, você está continuando gastando assim. É isso que embasa uma denúncia consistente. Porque a lei fala em má gestão. E vai falar, mas eu não sabia que era má gestão. Sabia porque nós te alertamos. Se você continuar fazendo assim, ele faz várias declarações. Eu gastei mal esse ano. Ano que vem eu vou melhorar. Então, quando você faz uma declaração, gastei mal, você está alertado que não pode continuar fazendo a mesma coisa. Então, se ele continuar fazendo uma coisa, ele está ciente que está gestando mal. Vou só falar dos nossos parceiros. Fala dos nossos parceiros aqui, enquanto só manda um abraço aqui para o Falando em Grana. Deixa o Tuma tomar uma água toma aí. O Falando em Grana, a gente falou sobre o salário do Coronado, ele fala que o Félix Torres, um abraço para você, viu? Falando em Grana, não sei seu nome, mas mandou uma mensagem que o salário do Félix Torres é o mesmo do Coronado. O apelido dele é Falando em Grana. Ele pergunta assim, pô, mas vocês são corintianos ou vocês estão pensando no clube social? Manda um abraço aqui para ele. Tomou uma coisa. Eu queria perguntar. Não, eu não estou pensando no clube social. A gente tem que ser justo. A gente tem que ser justo. Porque quem faz a grandeza do Corinthians também é o clube social. É uma opção respeitar o associado. Porque, assim, o associado paga mensalmente a contribuição dele para ter uma vida social no clube. Então, assim, não pode. E muitas vezes, e aqui eu estou falando porque eu nasci no Corinthians. Eu sou sócio desde o meu primeiro ano de idade. Então, assim. Muitas vezes o Corinthians conseguiu contratar jogador, botar jogador por causa do clube social, por causa das mensalidades pagas pelo clube social. Nós tivemos quase 100 mil sócios. Exatamente, eram quase mais 100 mil sócios. Então, assim, esse pessoal que bancava o futebol, era o presidente que punha do bolso. Isso até que época, Tuma? Ah, até pelo menos... Os anos 90. É, eu acho que na época do Alívio ainda teve... Eu, quando fui vice de futebol, do Alívio botou dinheiro no bolso e eu vi. A gente contratava jogador, não conversa, ó, não tem dinheiro. São Paulo mesmo me cedeu os jogadores, eu prometendo que ia pagar um valor no meio do ano, peguei em janeiro o atleta, no meio do ano eu te dou, na conversa, não foi nada assinado, os caras tinham essa confiança. Então, assim, a gente tem que respeitar, porque o cara é sócio lá, é corintiano e é sócio do clube. Hoje, não é assim. Hoje o futebol, aliás, faz tempo, que pelo menos a galera fala, eu não sei, ninguém melhor que você para me falar, o futebol cobre buraco no social? Não, não cobre, nem... O clube social é autossustentável? Não é hoje, por má gestão. Porque nós tivemos na própria administração desse grupo, então nós tivemos um diretor social e o Mário Scavinato, que foi meu candidato a vice, quando fui candidato, ele dava lucro. Se tiver bom gestor na área social, o cara dá lucro. Com aluguel do salão, com aluguel de uma coisa. Você fala o diretor administrativo. Sim, não só administrativo, mas você tem o diretor social, diretor de esporte terrestre. O cara, você começa a montar a equipe, pega patrocinador bom, cobra ingresso pro basquete, pro salão, nós conseguimos fazer recurso. O que não pode é quando você loteia. Então, assim, porra, aí loteia, isso aí fica com essa área, outro fica com aquela área. Então, assim, uma gestão bem feita em todas as áreas dá lucro. Fala dos parceiros aí, só mandar. Ó, Daniel Silva, já vou ler tua mensagem. O Gil Texano também, vou ler tua mensagem daqui a pouco. E o Marcos Costa também. Pode mandar, Marcão, aí, Cascão. Sempre tá com a gente. Tá sempre com a gente. Isso, não, só... Fala, Tuma. Pô, você é assim, tem prioridade. A gente meu. Percebe no dia a dia, no clube e na própria torcida, que há uma corrente que acha que tem que separar o futebol do Corinthians do clube social. Uhum. Sou contra isso. O Corinthians nasceu único, um só, e enquanto eu tiver força para lutar contra isso, eu vou lutar. O Corinthians não são dois, não vai ser dois.
Esse negócio de querer separar o Corinthians futebol do clube social é querer apostar numa SAF. Não vai acontecer. Enquanto a gente tiver força lá, não vai acontecer. Porque você tira a alma do corpo, não dá. Mas, turma, isso acontece principalmente por toda a dívida que acontece. Mas aí que tá, mas se você vai contemplar o errado para falar, então vamos separar, você pega um cachorro que tá com pulga, você quer matar o cachorro? Mas se trata o cachorro. Se o clube, se o Corinthians em geral fosse bem gerido, ninguém questionava isso. Mas aí que tá, se tá mal gerido, vamos trocar o gestor. Vamos punir o mau gestor. Agora, você parar o futebol, você acha que vai resolver? Não vai, vai falir o clube e vai quebrar o futebol. O tempo vai dizer. É isso. Aliás, sorte pro Augusto Melo, que é o novo presidente do Corinthians. Vamos lá, só falar dos nossos parceiros, só abrir isso rapidinho. O Mestre Cuca Burger, nosso parceiro, mandou os lanches aqui. Daqui a pouco o Tuma vai comer o X-Burger do Cuca. Grande Cuca. Instagram, perto da ponte do Jaguarela, Mestre Underline Cuca, Kuka Underline Burger. Quem tiver ali morando na região do Jaguaré, pede o lanche lá, disser que viu aqui no Alambrado. É 15, faz o kit Alambrado aí, 15% Cuca de desconto. Além do Mestre Cuca Burger, o Fielzone, o melhor, já teve lá no Fielzone, certo? Ricardo também já teve várias vezes. Que é o melhor, disparado, o melhor camarote dos estados do Brasil. Corinthians e Santo André, a gente vai fazer o nosso pré-jogo, transmissão do jogo e pós-jogo lá do camarote Corinthians e Santo André, que vai ser o jogo da classificação para a próxima fase. Se Deus quiser, na Rádio Alambrado Alvinegro. Então, um abraço pro Léo Rizzo, que é nosso parceiro, nosso irmão. Camarote, pelo amor de Deus, ô Tuma, fui lá no camarote, eu falei, camarote do Léo Rizzo, que é o 011 lá. Falei, não vou beber. Aí fui com a minha mulher, chego lá enquanto quem? Ronaldo Giovanelli e Luizão. Aí com aquela pedrinha de sal grosso presa na garganta. Aí tive que quebrar minha promessa, mas um abraço pro Léo, parceiro do Fielzone. O Vampeta veio aqui, ele quis acompanhar o ritmo do Vampeta, tinha que acabar ficou programa no caminho. É o lance do passarinho que acompanha morcego, dorme de cabeça pra baixo. Grupo Góis, o dia que o Tuma e o Ricardo quiserem ir lá em Santo Antônio do Pinhal, que é coladinho em Campos do Jordão. Top, Grupo Góis, Nestor Timone, nosso parceiro. Grande Nestor, um abraço. É só colocar aí também, tem o Instagram do Grupo Góis. É, e falar que viu aqui, ele dá um desconto também. Tem a KTO, né, Fabrício? Quer falar da KTO? A KTO é o seguinte, muito obrigado ao pessoal da KTO por apostar aqui no Alambrado Alvinegro, por dar esse crédito ao Alambrado Alvinegro. Se você entrar na KTO lá, colocar o cupom ALAMBRA, você vai ganhar 20% de bônus no primeiro depósito que você fizer, no limite máximo de R$100. Você colocou R$100, tua conta automaticamente vai para R$120. Entra na KTO lá, que as odds já estão abertas já. Corinthians e Palmeiras domingo. Vai no Coringão, porque a gente vai ganhar na Arena Barueri. Tá aí na tela aí, ó. KTO, no the odds. Cupom de 20%, colocando ali o cupom ALAMBRA. 20% de bônus no seu primeiro depósito. Beleza, Cascão? E tem também o drink aqui, ó. Sim, que começou aqui hoje aqui. Abraço pro Vinícius, um pro Léo aí. Meu. E pro Toguro, que é da Mansão Maromba. É o drink da Mansão Maromba. Esse aqui é vodka com cafeína. O esse negócio aqui é forte. É uísque com cafeína. É pra você que eu não sou. E esse aqui é melancia com gin. O negócio aqui é forte demais. Gin com Yakult, velho. Esse aí tem que mandar pro Ronaldo Giovanelli, que ele adora um Yakult. Um abraço aí pro Vinícius e pro Toguro. Esse é só um energéticozinho, minha filha que vai gostar. Até cor de rosa, ó. Isabela, vou levar pra você. Um beijo aí pro Vinícius e pra galera da Mansão Maromba. Você quer fazer a pergunta? Eu quero fazer a pergunta do Agora é a pergunta da galera, turma. Pergunta da galera, mas ó, mandar um abraço pro Daniel. Se eu fazer uma da galera, depois tem uma dúvida em relação ao depósito da grana. Não sei se você tem essa informação, do Vai da Bet. Você já pingou lá os outros 20 milhões, acho que são 20 milhões ou 10 por mês. Queria saber se a grana entrou. Daniel Silva mandando aqui a mensagem para você, ó. Turma, o tempo que você está no Corinthians, qual fiscalização que o senhor fez e teve punição? Porque o que nos parece é que a conta foi crescendo, mas nunca teve fiscalização e explodiu agora. Nunca ninguém é punido, ele diz aqui. Me corrige ele se for, não tiver isso e explica mais ou menos essa situação aí. Eu já fiz várias vezes manifestação interna no conselho. Fiz denúncia, encabecei movimento de cobrança e de responsabilização, mas um conselho é um colegiado. Tem presidente, tem às vezes a maioria que é contrária aos nossos encaminhamentos e a gente não tem força para deliberar sozinho. Já fui à polícia outras tantas vezes, pedi inquérito, investigação para vários casos que já foram noticiados na mídia, e aí cabe às autoridades públicas.
Então, assim, o nosso papel a gente cumpre. Para completar a pergunta legal do Texano, e o torcedor, ele não pode acionar o Ministério Claro Público? Claro que pode. Se tiver notícia de crime, pode acionar qualquer um. Qualquer um pode. E deve. Agora, não é tudo de ruim que acontece no Corinthians que a culpa é do conselheiro. Pra você entender bem isso. É... essa imagem que também nós queremos mudar. As pessoas acham que o conselho do Corinthians, ele está umbilicalmente ligado com a diretoria. Não está. É verdade que muitas vezes, até pela forma de postura do conselho, acaba aparecendo isso. Só que nós vamos mudar essa forma de enxergar o conselho. Então, assim, o conselho também tem um pouco de responsabilidade, que muitas vezes se escondeu. Nós não vamos deixar mais. Nós vamos assumir nosso papel. Ainda que seja para ser favorável ou contra alguma coisa, nós vamos ter que mostrar a cara. E as pessoas vão saber separar quem é quem. A gente vai falar muito sobre futebol ainda, viu, rapaziada? Porque Cutuma é bola. Teve numa fase... 95 era diretor de futebol, né? Campeão paulista, era campeão da Copa futebol, do... vice de futebol. O Marcos Costa faz uma pergunta aqui, ó. Qual é o valor... tem muita gente que hoje acompanha vocês. Tem muita gente que acompanha vocês hoje que era muito jovem naquela época, então acho que a gente nunca fez nada pelo Corinthians. Né? Não, isso aí foi. Não, essa época aí foi sensacional. Qual o valor para o Marcos Costa perguntar? É só um parênteses em cima do assunto anterior. E o lance do impeachment do Roberto de Andrade, que vocês tentaram fazer o impeachment, não foi aprovado? Perdemos no plenário, né? Perdemos no plenário. Faz parte. Mas entra nisso aí. Várias, que... Então, mas a gente. Ele talvez não tenha acompanhado. Temos várias denúncias na polícia, no próprio conselho, e chegou no plenário, que é o caminho natural. E nós perdemos no voto. Paciência, tudo bem. Faz parte do jogo. Ainda avançou até o plenário. Paciência. Então, isso palmas para quem, de fato, tenta fazer alguma mudança. Difícil é conseguir fazer, né? Vai lá, Fabrício. Qual é o valor, o Marcos Costa pergunta aqui, não sei se você tem essa informação, se você sabe, qual é o valor de um membro do clube social? Qual é a mensalidade para ser, o valor da mensalidade no Corinthians? Você é nato? Eu era, tinha o título de familiar... Do senhor Romeu Tuma. Eu era dependente dele, né? Depois eu comprei meu título de remido benfeitor na época da democracia corintiana. Mas hoje a mensalidade familiar está em torno de acho que 200 e pouco. 250, se eu não me engano, por aí. Isso. E o familiar em torno de 170, mais ou menos, por aí. É isso aí. E o título por volta de R$3.000, você paga pode pagar até em 10 vezes. E aí você, nesse período que você está pagando o título, você... quebra metade o valor da mensalidade. Está incluída a mensalidade. E o Galvão está dizendo aqui, ó, eu vou ler a mensagem dele que ele mandou. Turma vive nos anos 90, o social só prejuízo. Mas você mesmo disse que o futebol muitas vezes, né? Você falou isso, que o futebol bancou o social e o social o contrário. Eu só esqueci de falar aqui da poderosa... Como foi uma afirmação e não uma pergunta, então eu li a afirmação dele pro Turma. Eu só agradecer o Mário Nanini, da Poderoso Timão também, que é o nosso parceiro que fornece as camisas que a gente dá pros membros. Então, um abraço, Mário Nanini. Tive lá na loja, viu? Não sei se a galera viu aí. Vi. É a melhor loja em produtos, lá em São Bernardo do Campo. Legal. Tem tudo. Vai lá, tem mais uma aí? Senão tem uma aqui. Tem, pode mandar. O Fred Quintão mandou, pode mandar a sua aí, Cassio. Essa é do Bartolomeu Paulo. Olá, senhor Tuma. Existe a possibilidade de criarmos uma arrecadação para quitar a dívida da Caixa? Exemplo, ele dá um exemplo do clube, colocar o clube na Bolsa de Valores. E, enfim, esse lance, ele que é meio resumido, entendi. O torcedor contribuir, ajudar também. É assim, eu acho que o Corinthians é uma mina de ouro, o torcedor do Corinthians é um aficionado que não tem ninguém igual. O Corinthians, qualquer produto que ele faça, o corintiano quer ter. Eu não tenho nenhuma dúvida. Se a gente tivesse uma gestão com credibilidade, com muita transparência, com as contas publicadas mensalmente, como manda a lei, com uma prestação de conta séria, qualquer chamamento à torcida colaboraria com qualquer dívida. O problema é que as pessoas não sabem onde vai o dinheiro. Então, assim, ninguém é trouxa. Eu acho que nós temos muitas saídas para resolver esse problema da arena. Eu acho que até você jogar no mercado para... sem deixar que empresas ou pessoas comprem mais do que 5 ações, enfim, e deixe para que o próprio torcedor, o próprio corintiano compre ações, limitando a 30% da arena, 25% da arena, a gente consegue fazer uma arrecadação grande e pague toda essa dívida. Eu lembro que na campanha de 18,
eu falava que o embrólio da Arena dava para resolver de forma muito fácil, simples até. A Odebrecht a gente não devia nada. Aquela conversa que devia para o Odebrecht, para mim, sempre foi lorota. Porque também eles não entregaram a obra como devia. Eles tinham dívida porque a obra não estava entregue na forma que estava no contrato. Inacabada, é verdade. Eles achavam que o Corinthians devia para eles 150, 200 milhões e nós estudamos o contrato e a obra e falamos que eles também deviam em obra mais ou menos parecida. Então o que eu falava na época, o Corinthians não tinha que pagar nada se a Odebrecht achasse que tinha alguma coisa a ver, era que entrasse na justiça. Com relação à Caixa, o Corinthians recebeu, não sei se todos acompanharam, mas nós tivemos 500 milhões de CIDs na época. CIDs é um papel da prefeitura que serve para pagar impostos. A Caixa devia, deve dever ainda, não acompanhei mais isso, mas devia quase o dobro disso naquela época em IPTU, que eles não pagam das agências, ficavam na dívida, ISS, que eles não estavam pagando para a prefeitura de São Paulo. Então o que eu falava na época? Pega esses 500 milhões de CID, transfere para a Caixa para ela pagar a própria prefeitura, não precisa nem emitir o papel. Fala, se nós recebemos da Caixa, está aqui, ó, vocês devem para a prefeitura, então, prefeitura, esse papel que você está dando, fica para a Caixa, zera. Eu nem sabia disso, dívida. E por que não foi feito isso? Porque a gente era oposição, quando fala isso, os caras não dão valor, porque não interessava. Quanto mais enrolado ficava as coisas, mais benefício as pessoas que ganham por fora têm. Eu sempre falei isso. Mas então, você está falando que tem desvio de dinheiro, teve desvio de dinheiro lá. A gente sempre denunciou isso. Da renovação e transparência. Eu não vou. A gente não está falando nominar nome. Grupo, não vou nominar. Porque esse negócio de renovação e transparência também, o cara que falou que acabou a renovação... Mas é quem está lá. Mas o cara que falou que a renovação e transparência acabou, ele não é do grupo Renovação e Transparência. Como é que ele pode falar que acabou? Ele fala isso no dia que acabou a eleição do conselho, no dia seguinte ele estava pedindo voto para não sei o quê, estava indo na imprensa, foi na Bandeirantes falar do grupo. Os meus apoiadores... Jorge Calil falou isso daí. Tem muita incoerência. Ninguém pode falar que um grupo acabou sem ser do grupo, sem ser dono do grupo. Então, assim, não acabou nada. Mas então eu te pergunto, não acabou não, não acabou. As pessoas... Não é assim, porque perde uma eleição, acabou isso, acabou... Esse negócio de nominar grupo também é muito... Hoje no Corinthians, até a eleição do Augusto, todo mundo falava que era oposição. Oh, eu estou há 30 anos na oposição, tem um monte de gente que fala que é oposição hoje que não estava, chegou agora. Chegou há dois aninhos na oposição. Então, assim, qual é o nome do grupo do Augusto? Tem isso? Não, tinha um nome, mas não lembro o nome. O cara tem que ser Corinthians e olhe lá. Corinthians mais forte, mas eu nunca ouvi falar desse. Esse grupo nasceu quando o Roque foi candidato. O Augusto era vice, hoje o Roque é contra ele. Então, assim, essas coisas do Corinthians é muito emocionante. É que isso do renovação e transparência ficou muito. É tão forte que as perguntas ficam todas nessas, ó. O Fagner. Punir os maus gestores, a renovação e transparência nunca foi punida. Só para ter uma base de como isso da então, renovação e transparência. Historicamente, isso é muito discussão na mídia. Fora do clube. Historicamente, o Duílio não era da renovação e transparência. Mas fica como sendo. O próprio Mário, no conselho, fala que o Duílio não era da renovação. Então fica como sendo. Então, assim, essas coisas. Mas ele foi diretor adjunto desde a primeira gestão do Andrés. Mas se tem diretor adjunto, tem cara lá que pode entrar na administração do Augusto que nunca foi oposição. Tem um monte de cara que, em novembro, se dizia oposição à administração lá da renovação e transparência, do Duílio, do Andrés, que estavam com eles até julho. Então, assim, é muito relativo. Essas coisas são... Quem não está lá dentro, acaba acreditando. Porque o cara vem a público, fala isso. Mas, pô, o Calil estava pedindo apoio do Augusto para ser presidente do conselho. Como é que ele fala em nome da renovação e transparência? Então, assim, essas coisas... É muito folclore, entendeu? Ah, teve isso. O João... Olha o nome dele. João Carlos Rojas no modo Rivelino. Porra, meu. Meirelles Ortiz. Um abraço contribuindo aqui no Superchat também. Vai ter investigação pelo conselho. Acho que ele está dizendo em relação à aprovação das contas. Sim, tudo ser, que for, né? Isso é normal. Tudo que estiver fora do estatuto, tiver indício de crime ou de erro tal, vai ser apurado. Basta até porque é o seguinte, as contas do Duílio, pelo menos o que foi falado, é que o Duílio diminuiu a dívida do Corinthians, a gente tem que... Eu que fico... Aliás, eu vi falar... O Duílio andou falando umas groselhas de mim. Aí, Duílio, você tem meu telefone, é só me ligar. Eu só falo aquilo que a gente entende. Parece que a gente entende um pouquinho também das coisas que acontecem dentro do Corinthians, porque a gente tem muita gente que está lá, viu, Duílio? Então, por favor, se quer falar comigo, só me ligar. O Marcos Costa, o que precisa para votar? Ele está dizendo para votar no presidente, né? É só comprar um título e pagar a mensalidade do social? Hoje você tem que ter 5 anos de sócio,
com pagamento ininterrupto, sem atrasar, sem se licenciar, nada. Quanto tempo? Pagar a mensalidade 5 anos. 5 anos. Aí você sendo sócio há 5 anos, com toda a mensalidade em dia. Atrasou uma, dançou. É. Em tese, se você pagar, até que paga atrasado uma mensalidade, que não pode o cara ficar 4, 5 meses sem pagar, até porque isso é um erro da administração, porque no próprio estatuto fala que o sócio que passar 3 meses sem pagar, ele tem que ser instaurado no procedimento para exclusão dele do quadro social. É como num condomínio, se você ficar 3 meses sem pagar. Mas como é que funciona? José Guilherme, só para completar, porque também é da renovação aqui, Cascão, qual a possibilidade de expulsar o povo da renovação em transparência? Estou lendo tua mensagem aqui, José Guilherme, o Tuma falou bastante já sobre isso. Não, eu queria falar da grana. Se não expulsou devendo 1 bilhão, não vai expulsar nunca. Sabe mais. Que você tem uma pergunta que eu queria perguntar da grana do Vai da Bet, se já pingou. Pode. No mês de fevereiro o aí. O que a gente sabe é o que está na mídia. Eu não vi o contrato ainda, vou pedir para ver para o Augusto, para a gente saber entender algumas coisas, inclusive denúncia que a gente já tem a respeito da saída da PixBet. Então a gente precisa ver, tá? Vamos avaliar internamente isso, para não fazer debate público das coisas que a gente não conhece. Eu não vi o contrato e estou ansioso para ver, porque tem muitos conselheiros cobrando, e no meu papel como presidente do conselho é pedir esse contrato para ver também. Para analisar. Tem muitos conselheiros cobrando essa questão do contrato. Sim. Da Vai da Bet. Sim, pra ver. E também da PixBet. Da PixBet. Cabe ao conselho, ao CORE ou a ambos? Cabe os dois, mas o conselho tem, e a gente está criando comissão de jurídica para também analisar essas coisas que são cobradas do conselho, e nós não vamos ter problema nenhum em executar nossas tarefas. Porque tem que pingar essa grana aí, tem que pagar as contas, né? Como é que o Corinthians está pagando esse monte de conta aí? Porque de repente... Não, o Corinthians pagou uma multa alta para a PixBet e assim... Quanto foi? 40 milhões? 40 e poucos milhões. Então, e verba de sucumbência, turma, de 4 milhões para um advogado. Tem alguma... Pô, pelo amor de que Deus. Esse, né? Pouco em acordo, eu sinceramente nunca vi. Nunca viu na vida. Você que é advogado, inclusive, de formação. É difícil. E assim, a gente precisa ver se teve compensação, né? Para ter um novo patrocinador. Vamos analisar internamente, e o que tiver errado nós vamos trazer a público. Ah, tá falando que teve comissão. Pô, aí é polêmico. Mas tudo bem, vamos ver. Tem que avaliar. É para isso que funciona o conselho do clube. Tem que investigar mesmo. Tem mais uma aí? Ah, tem uma aqui do Lucas. Eu vou perguntar, mas eu não sei. Não, difícil fazer essa conta aqui, Lucas. Um abraço para você. Saberia dizer qual seria o valor para construir um estádio do Corinthians na cotação atual? Acho que isso é uma conta difícil de ser feita, né? Mas obrigado, Lucas, pela mensagem. Eu só sei que o doutor Herói Vicente veio aqui, que foi diretor jurídico, na gestão do Duílio, inclusive. Não sei nem se ele faz parte da diretoria atual, mas ele falou pra gente que o Pacaembu foi arrendado por 100 milhões. É. E o Corinthians está pagando milhões. Mas teria que fazer muita reforma. Teria reforma, mesmo assim ia ficar muito mais barato, né? É curioso isso. Queria falar de bola um pouquinho com o Tuma. Pra gente falar um pouquinho de futebol, porque o torcedor do Corinthians estava nessa desgraça toda depois da derrota contra o Santos. Que a gente estava com o Kozlowski, no clássico, e o Corinthians tem 2 vitórias. Como é que você está vendo o Corinthians em campo agora com o Antônio Oliveira? Qual a avaliação que você faz do trabalho do Mano? Naquele papo de boteco, muita gente fala assim: ih, mano, o Mano estava louco para ganhar essa multa aí. Entendeu? Porque, meu, não é possível que um técnico do gabarito do Mano não conseguia fazer esse time jogar, e o Antônio Oliveira em 2 jogos conseguiu, né? Como é que você viu? E você primeiro? Manja de vestiário, foi de vice de futebol. O que aconteceu? Sabe o Mano perdeu o vestiário? Opinião de torcedor, tá? É. Eu acho que perdeu o vestiário. Tiveram algumas coisas que aconteceram com o Mano que hoje em dia não dá mais, o mundo não aceita mais. São coisas comuns no futebol, mas que publicamente elas trazem muito transtorno. Aquela questão do Ranieri, do Mano falar de Cuiabá, trouxe bastante problema para a gente, inclusive com uma manifestação do prefeito de Cuiabá, que é uma bela cidade, eu conheço e gosto muito, e aquela manifestação dele com o Yuri Alberto, também em público, ela trouxe muito transtorno, causou bastante, eu acredito que causou bastante problema no grupo. Essas coisas no futebol, tem coisas que são até comum, normal, aceitável, mas enquanto elas estão dentro do vestiário, enquanto... Você tem discussão com atleta e tal, é coisa do futebol mesmo. As pessoas falam, é coisa do futebol. Mas quando torna público, quando acontece em público, é a mesma coisa que você tiver na sua empresa e xingar um funcionário. Não dá mais, o mundo não aceita. Hoje nós temos regra para isso, temos legislação. Isso são coisas inconcebíveis. E o atleta, é como eu falei no começo, você hoje tem uma legislação
que é bastante dura, mudou muito as coisas no mundo. A gente tem que acompanhar isso, as pessoas têm que se adequar. A gente que é mais antigo, a gente tem umas manias que hoje em dia não é mais, não dá mais, não se aceita. Não adianta você chegar no escritório e falar, ah, você é burro, olha o que você fez, não dá mais. Ninguém aceita mais isso, isso tem lei para coibir. A gente tem um monte de tipo de assédio. Hoje o atleta entra na justiça para falar que trabalhou numa quinta-noite. Para falar que está trabalhando de fim de semana, tem que ganhar... Pedindo adicional noturno. Pedindo adicional noturno, pedindo adicional de fim de semana. Então, assim, você imagina xingar um cara de burro em público. Pô, o mundo inteiro vendo, via televisão, via... pelas mídias. Então, assim, são coisas que você realmente... cria problemas que não... se é dentro de um treino fechado, tal, o cara tudo entende. Bem. Faz do jogo, você xinga o cara, tudo porque bem. O Mano é um técnico que eu sempre fui muito fã do Mano. Sim. A gente, inclusive, aqui defendeu o Mano. Cara, eu acredito zero que o Mano fez isso por causa de multa de contrato, zero. Chance zero de ser isso. Só que o Mano, a questão no vestiário, e eu olhava pro Mano como, cara, é o cara que vai salvar o Corinthians. Eu acredito 50% nisso. Tem algumas coisas na vida que a gente... É aí de cada um, mas enfim... Se eu sou presidente do clube, eu vou renovar um contrato com um atleta, sabendo que eu vou sair daqui 20 dias, 30 dias, eu chamo o cara que vai entrar e falo, vem cá, você está de acordo? Senão eu não faço. Desculpa, mas eu não faço. Ainda botar multa para o cara que vai assumir e pagar? Eu não faço. Não, pode ser o maior inimigo meu, adversário político, mas não faço. Porque vai ficar suspeita nas minhas costas. Então assim, eu não sou trouxa, não vou fazer. Se eu sou um empregado, sou funcionário, sou um treinador de futebol, o cara que é meu patrão hoje, vai embora daqui 20 dias, me dá um contrato para assinar que eu tenho uma multa, eu falo, tudo bem, peraí, quem é que ganhou, cara? Deixa eu falar com o cara que vai entrar, fala, ó, você quer que eu fique? Posso ficar? Vou ficar, vou assinar um contrato que tem uma puta multa, você me mandar embora, você vai pagar uma multa. Assim, porra, é o mínimo que você espera de um cara que seja, que não é burro, pô, porque o cara vai sair queimado, vai brigar, não, dinheiro não é tudo, caramba. Não. Apesar de parecer tudo, não é tudo. Você tem que ter no mínimo uma respeitabilidade. O cara tem que ter um pouco de ética. Não é aceitável, com todo respeito. Tem mil pessoas que vão falar, pô, você é burro, você está errado. Não importa. Eu nunca, como treinador, assinaria um contrato com uma multa daquela, sem chamar o presidente que vai entrar e falar, ó, estão renovando o meu contrato. Está tudo bem? Você quer que eu fique? Senão eu vou embora. O cara vai ganhar dinheiro do mesmo jeito, ele vai arrumar outro clube, mas não vai sair nesse desgaste. Tá tudo errado. Desculpa, o Duílio errou, o Mano errou. E o Augusto tinha que falar na hora, ó, vem cá, não renova esse negócio aí, porque eu não vou pagar. E a hora que renovou, fala, tira o cara. Não dava pra... Aquilo não é uma coisa que cheira bem. Pode ser ficou tudo com cara de sacanagem. Pode ser tudo certinho, tudo correto, mas assim, são coisas que, na transição, o estatuto prevê uma transição, nós temos que mudar isso. Porque assim, não é uma coisa concebível, porque assim, parece que é o golpe do malandro. O Mano fala, ah, renovou meu contrato, mete uma multa aí, que se eu cair o cara vai pagar. Tá errado, bicho. Pô, por mais, pareceu muito isso. É isso, por mais, é a mulher do César, entendeu? Não basta ser a mulher, tem que parecer, tem que demonstrar. Então tá tudo errado. A galera tá pegando, tem uma daqui do... Antônio Oliveira, pá. É, não, rapidinho. Manda aí. Tem da Taunza. Como é que o conselho enxergou esse lance da Taunza? Com uma informação, quanto o Herói Vicente falou aqui... que na época, como diretor jurídico, ele recomendou para fechar com a Taunza, teriam que pagar à vista. O Adriano e o Duílio mataram no peito e assumiram e deu no que deu. E a repercussão péssima para a imagem do Corinthians. Como é que o conselho, eu sei que você não era presidente na época, mas era um conselheiro. Como é que vocês enxergaram isso? Então, eu recomendo que o diretor jurídico escreva aí e fala para o cara, ó, eu sou contra. É verdade que é um cargo de confiança, você dá um toque pro presidente. O Duílio até foi correto, falou depois publicamente que o Herói avisou ele. Mas eu acho que assim, você que está numa função jurídica, compliance, então você tem que escrever e falar, ó, não faz porque vai dar erro. E assim, eu não quero ser responsabilizado. Então tá aqui, eu não faço. Estourou a bomba, tem que tomar providência, porque assim, ou o cara confia no cara que vai dar, porque assim, eu se eu sou presidente do clube, eu ponho um diretor jurídico, eu ponho um diretor tal, eu só vou assinar se você der ok. Porque assim, santo de casa não faz milagre, eu sou advogado. Só que assim, o Corinthians, você tem 1 milhão de coisas para cuidar, é telefonema 24 horas, você não sossega. Então assim, não adianta eu querer achar que eu sou advogado e vou cuidar do contrato, que eu... Não, peraí, você que vai analisar, você é o cara de confiança, bota 10 caras lá, só vou assinar se eles assinarem. Se o cara fala, não assina, eu não vou assinar. É isso. Deixa o palco meu, os caras me xingam, falam, não vou assinar porque o jurídico falou para não assinar, acabou. Então, assim, tem que ser assim. Ou eu não ponho o cara.
ou não precisa de jurídico. Se o jurídico fala não assina porque vai dar erro, tem que ser à vista. Ou à vista, não quero, então não quero. Pronto. Tem que ser assim. Aí que você vê aquilo que eu te falei atrás. Se cerque de bons dirigentes para você não cair lá na frente e não ficar o cara responsável por tudo que está errado. E aí fica a impressão que do Marcos Costa. Ele fala que o Mano 0% de culpa. Falar que o Duílio errou é brincadeira. O Duílio foi desonesto. Aqui é a opinião do Marcos Costa. Quem é que já teve 3 anos de contrato, ele diz? Quem é que já teve 20 milhões de multa, que é o que você disse? Na opinião dele, o Duílio foi desonesto. Eu não imputo assim, porque a gente não tem prova, não dá para falar assim. Mas assim, eu acho que o Mano errou também. Porque pelo menos que isso leva vantagem. Porque assim, porra, se eu sou um profissional como o Mano, que tem o nome que ele tem, tem a respeitabilidade que ele tem dentro do Corinthians, então, porra, chega no cara que vai assumir e fala... Tu me propondo esse contrato. Ainda que ele exija a multa, mas vai no cara que está entrando. Ou pede pro Duílio. Pô, você está saindo, chama o presidente de novo aí pra gente assinar junto. Até para se proteger, ficar mais, sabe? Ético. Eu faria assim. Então, assim, também não posso julgar as pessoas que não fariam, porque não depende de mim. Pois e não. Queria falar, continuar falando de bola, eu ia entrar no assunto, mas acabou pintando a ideia de conversar também um pouco sobre o Mano. E o Antônio Oliveira, como é que você vê a contratação dele? É um técnico novo, 41 anos, né, se eu não me engano, com passagens assim, uma passagem boa pelo Atlético Paranaense, boa no Cuiabá no ano passado. E amplia falando da queda dos técnicos brasileiros e esse surgimento dos gringos. Já falam... Faz uma análise geral, Romeu Tuma Júnior, que foi vice-presidente de futebol do Corinthians. Na verdade, assim, acho que é uma aposta, boa aposta. É um cara que tá começando, está se projetando. E assim, na verdade, nós temos alguns problemas no nosso futebol que se recuperar jornal, que só tinha jornal, naquela época não tinha internet. Com a questão da arbitragem. Em 94, eu já falava que tinha que profissionalizar árbitro, que os caras tinham que ganhar, viver disso, tinha que concentrar, tinha que treinar. Em 94, é só resgatar jornal, era um molecão. Era vice-presidente de futebol e falava isso. Porra, nós estamos 30 anos depois. Estamos discutindo isso, os caras falando disso, falam, pô, mas eu era moleque, já falava isso, eu era dirigente de futebol, parece que eu não era mandrake. Era tão óbvio que os caras estão batendo a mesma tecla depois de 30 anos. Treinador brasileiro, são bons, tudo bem, mas assim, ver o nosso futebol, ficamos fora da Olimpíada, fomos bicampeão olímpico e estamos fora, porque verdade. O Brasil ainda vive naquela coisa, porque nós somos bons, não precisamos aprender nada. Então, assim, eu acho que a última vez foi na Olimpíada de Barcelona em 92 que ficamos fora da Olimpíada. É isso, última vez, assim, 20 anos. Nós vamos continuar não, 30 anos, né? Caindo, porque 30. Os caras estudam, os caras avançam, os caras se preparam e o Brasil acha que sabe tudo e não vai se preparando em nada. Então, nossos treinadores são bons, só que assim, não treinam, não se capacitam, não estudam, não mudam. É que nem essa história que eu acabei de falar do Mano, xingando o cara na beira do campo, em público, no microfone. O mundo mudou. Se você não mudar com ele, turma, você era a favor dele? Eu não era, mas agora eu sou, porque assim, o mundo mudou, eu não sou retrógrado, caramba. Eu tenho 4 filhas mulheres, aprendi muito com elas. Tem coisa que eu falava antes que eu não falo. Porque mudou, não é porque eu não falo porque é crime, porque é feio. Eu não falo porque eu aprendi que tá errado falar. Eu tenho 2, cara. Porra. Não é mole, né? Dá trabalho, hein? Eu tenho 4. É casado com a mulher ainda? Sim. Não, então... Eu estou no segundo casamento. Já tenho uma filha do segundo, mas tenho 4 mulheres. Então, você tem uma ex-mulher, 4 mulheres, e uma neta. Me deu bem com todo mundo. Então, assim, eu sou parabéns, o cara que tô. Esse é um guerreiro. Eu vou pegar um pouquinho, tem minha mãe. Dessa mãe aí, então, assim, tô lá. Então, assim, a gente aprende, tem que aprender. O mundo mudou, você tem que aprender. Mas é verdade mesmo. Não tem outra saída. Eu tinha uma cabeça então, muito mais machista do que eu tenho hoje. A gente muito muda. Mais retrógrada. E eu pensei. É uma coisa que a gente primeira comissão que eu montei no Conselho, no dia da eleição, montei a comissão das mulheres no Corinthians. Elas sempre estão subrepresentadas. Desprezada, apanha lá pra caramba, que os caras falam um monte de coisa, não acontece nada. Eu montei a comissão das mulheres, já tá montada. Enfim, a gente precisa avançar. Só corrigindo aí, 20 anos, tá? Porque o Beto Rodrigues, um abraço, o Beto Trader, ele fala que ficamos fora da Olimpíada em 2004 também, quando o Kaká foi preservado. Tinha a seleção tinha Diego Ribas, o atacante Marcel, que ele ri, lembra o centroavante? Valeu, a gente viu, recebeu Beto? Aqui o doutor Joaquim Grava, não lembro quando é que foi, no ano passado. 2022. Foi 2022. Né? E agora o Augusto Melo teve a ideia de tirar o nome do doutor Joaquim Grava do CT, e isso causou, eu não sei, eu não conversei com o doutor Joaquim Grava depois. Eu falei com o Joaquim. Eu não sei se ele ficou, como é que ficou essa situação. Ele ficou chateado, mas acho que ele está entendendo, porque mas, é bem assim, pouco eu acho, Joaquim, eu gosto muito dele, foi médico quando eu fui vice de futebol. É um cara que tem uma bela história no Corinthians. Eu acho assim, foi a forma de fazer,
foi a forma, talvez inoportuna no momento. Se aparecesse um patrocinador forte, que fosse trazer bons recursos, o Augusto ligava para o Joaquim ia ser super compreensível. Eu acho que o que chateou o Joaquim, sim, foi falar que ia tirar sem ter nada para acontecer e, assim, e saber pela mídia. Mas, assim, ainda assim, você tinha algumas outras questões que poderia ser feita. O CT da base não tem nome. E o complexo, que o Augusto derrubou o muro. Que é aquele CT de um parque ecológico, o CT da base? Ele quer englobar a base, englobar é a base. Que é do lado. Então, assim, a gente teria alguma saída. Não estou dizendo que o Augusto está errado, tudo bem. Cada um age da forma que entende melhor. Isso era uma pressão interna, tinha um grupo lá que falava que tinha que ir, que pessoa viva não pode ter nome. Então, mas o Joaquim, ele ajudou muito a construir o CT da base. Ele ajudou a arrumar muitas coisas no CT da base. Então, assim, o que poderia ser feito? Primeiro, você arrumar um patrocinador para o CT da base. Nós temos que construir lá um prédio com alojamento e tal. Você poderia nominar o CT da base. Se tivesse um patrocínio muito grande para o CT, o que você faria? Nominava o complexo. Complexo de futebol do Corinthians e tal. Então, assim, não precisava tirar o nome do Joaquim, deixa o nome dele lá no profissional, arruma o nome para a base e arruma e vende ainda o complexo. Sim. Era mais renda. Enfim, era uma saída. Ainda pode política, ser uma saída. Pode. Né? Então, assim, eu acho que é uma coisa que dá para consertar, tá? Enfim, mas o Joaquim, acho que o que aborreceu ele foi a forma que ele ficou sabendo pela imprensa e tal. Mas eu acho que, assim, é hora da gente unir forças, o Corinthians precisa de todo mundo. Unir forças, o que está errado não tem conserto. Tem que cumprir o que está no regimento, o que está na lei, o que está no estatuto. Não tem conversa. Agora, o que é briga política, nós precisamos acabar. Porque o Corinthians hoje tem mais inimigo interno do que externo, pô. Verdade. Nós temos mais adversário lá dentro que torce, os caras torcem contra. Quer ver o time cair para o cara se dar mal. Então, assim, porra, não é inadmissível isso. Você acha que o presidente do clube tem que ser remunerado? Depende. Eu acho que depende. Hoje o futebol, ele traz uma demanda que, assim, eu lembro quando eu era vice de futebol, 94, 95. Era 20, foi a época, o celular acho que apareceu, acho que naquela época, um pouco. Que é aquele antes, BCP, né? Grandão, azul. Começou, acho que em 96, 97, um pouco gigante, depois. Gigante, mano. Era o Tijorola, o famoso Tijorola. Mas eu tinha um, que, aí, no Rio começou antes, eu tinha um, do Rio de Janeiro. É assim, a gente não tinha sossego, porque assim, o cargo exige. Porra, todo mundo queria saber, é um problema. Eu lembro que tinha uns repórteres que falavam assim, pô, você não deixa de ter crise no Corinthians, caralho, a gente não vende jornal. Falaram, as crises aqui é tudo lá dentro do vestiário. Inclusive o grande Oswaldo Pascoal, que trabalha comigo na ESPN, falou assim, você vai conversar com o Tuma hoje? Cara, manda um grande abraço pra ele, que eu gosto muito dele. A gente dele, dá bem, e do pai aberto. Dele também. Manda um abraço pro ele Tuma. Ele é um cara querido. Obrigado, dá um abraço nele também. Então a gente tinha, era tudo muito aberto e tal, mas assim, os problemas internos, a gente era no vestiário, não deixava escapar, porque assim, prejudicava a imagem do clube. A gente cuidava muito disso, tinha muito valor essas coisas. Então, assim, a demanda que um cara que é presidente do Corinthians tem, porra, é um negócio. Eu que sou no conselho, que é mais tranquilo, tá, porra, é um negócio maluco. São 300 conselheiros todo dia, tá, fora a torcida, todo mundo. Tá, até porque as pessoas não entendem bem o que é o conselho, acho que manda nisso, manda aquilo, discute com o presidente, dá palpite. Então, assim, até sem explicar. Então, assim. Talvez fosse o caso de você estatutariamente falar, o cara vai receber. Corinthians paga o salário para o presidente se dedicar, porque o cara de fato se dedica 24 horas, não tem sossego. Então, se, talvez fosse o caso. E aí você também poder cobrar dos caras, porque tem cara que faz, não faz, ah, eu também não ganho, mas também não ganho, então por que você está aí? Mas rapidinho, fala, mas você não acha que... O que não pode, desculpa, só não, imagina. É não ser desculpa para o cara que... Ah, eu também não ganho. Você também não ganha, você não vai fazer coisa direito? Então vai embora. Ninguém pediu para você estar aí. Eu falo sobre essa gestão dos clubes sociais, que é algo lá do século passado. Você não acha muito retrógrado? Porque eu quero dizer o seguinte. O futebol é extremamente profissional hoje, sim, em dia. Você não acha que se perdeu um pouco no tempo esse negócio? Porque o Corinthians tinha... O cara do posto, o cara da carne, o cara da concessionária de carro. Você não acha que devia ser mais profissional? Você tem mecanismo ainda. O estatuto não proíbe que você tenha pessoas remuneradas. Então você tem um diretor estatutário, que é um cargo político interno, que não pode ser remunerado, mas você pode criar embaixo dele a função remunerada. Você traz um dirigente profissional. Porque o presidente em si não fica cuidando do clube.
tem várias funções das pessoas que cuidam do clube. Eu, por exemplo, sugeri para o Augusto criar um prefeito do Parque São Jorge. Cria a função de prefeito do Parque São Jorge. Nós temos um grupo lá que são, é uma, chama Sede de Campo. São várias pessoas que estão ali. Ela foi praticamente eliminada na última gestão. São pessoas que estão lá, que cuidam do clube, que atendem o sócio. Faz... Esses caras foram expurgados, são os melhores caras que tem no clube. Cria a função de um cara para ser o prefeito, que aí o sócio sabe. Pô, eu vou reclamar disso, é aquele cara. Eu vou reclamar daquilo, é aquele cara. Eu vou reclamar, é aquele cara. Remunerado. Dá uma delegada. Independente aí, né? De ser remunerado. É porque o cara que esse não é o diretor clube. Administrativo? Não, administrativo cuida de várias áreas. Então, assim, bota um cara para falar: esse aqui é o prefeito, é o cara que vai cuidar de tudo. Se tiver reclamação, chega nele, vai para mim. O presidente não fica ele tendo que cuidar das coisas. Ele vai cuidar do futebol, que é o que tem demanda. Não existe essa função hoje lá no Corinthians. Não. Então, assim, eu sugeri, e era o meu projeto de governo lá atrás. Porque aí você tem um cara que todo mundo sabe, esse cara é o responsável. Faltou papel higiênico, faltou quebrou a banheira, quebrou não sei o quê, quebrou o banheiro, a churrasqueira está molhada. É esse cara que eu vou reclamar. E esse cara tem uma equipe para cuidar. É como se fosse o síndico do prédio, sim. Entendeu? Sim. Agradecer demais a rapaziada que está mandando mensagem aqui, o Adevaldo Silva, a ideia do Adevaldo aqui, um abraço para você, ó. Somos 35 milhões de torcedores, então se cada torcedor pagar R$5, ele fez a conta 2.100. O Corinthians é tão forte, né, cara? Que a torcida do Corinthians, ela pensa nisso o tempo. Pô, se eu desse 10 centavos aqui, 20, o Corinthians não estaria nessa. O Tuma falou nessa sobre draga. Isso já, né? Que fica difícil porque você não acredita para onde vai o dinheiro. Você, agora falando um pouquinho, a gente está chegando ao final aqui, né, Cassio, da nossa resenha. Vamos pegar aqui o campinho. É mais ou menos nessa linha que eu vou. Quero falar, você era do arquibancada? Você começou sócio do Corinthians com um ano, né? Foi o jogo? Agora falando como torcedor mesmo, né? Tá, qual é o jogo da sua vida de arquibancada, não? De alambrado, porque a sua época é a época de alambrado. Saudade do alambrado. Tiveram alguns jogos, mas assim, para simbolizar, vou te falar dois. Você estava lá? Eu estava lá. Maracanã, em 76. Fugi, eu queria estar vivo em 76. Fugi, não. Do meu pai para ir lá, que eu tinha 16 anos. Foi fugir do seu pai, se ele te pega, acabou para você, hein, meu? Você é maluco, velho. Era uma figura... Porra! Era uma figura difícil, mas assim, difícil no bom sentido, porque o velho era muito carinhoso, mas assim... Eu fui naquele embalo, moleque. Você fugiu? Fui, eu não falei para onde ia, fui. Você tinha quantos anos? Fui com os amigos, o pai de uns amigos, 16 anos. Se enfiou num carro lá e foi? Num busão. Foi num busão. Mas aquele jogo foi assim, puta que pariu. E o de 77, assim, pra simbolizar, porque assim, o 77 foi muito engraçado, meu pai ganhou os ingressos. E eu não, porra, até hoje eu perdi os ingressos, bicho. Nossa senhora, eu perdi os ingressos. Como é que eu vou falar pro meu pai que eu perdi os ingressos? Nossa. E o jogo esgotado, tinha 150 mil pessoas naquele jogo com a Ponte. Aí eu falei, puta, o último jogo? O último jogo. Eu fui nos três, mas no último jogo eu perdi os ingressos. Não tinha mais ingresso, o velho era diretor do Top, ele arrumou uns ingressos de... Numerada. Puta, eu falei, cacete, ele não era um cara... O velho nunca foi de botar a mão na gente. Eu falei, porra, dessa vez ele vai me quebrar de pau. Aí eu falei, mas que... Aí eu tentei arrumar, não consegui. Eu falei, pai, perdi. Como você perdeu, caramba? Tinha quatro ingressos, ia com os amigos. Como você perdeu? Eu falei, perdi, sumiu. Você avisou com escudo, assim, hoje, né? Hoje com mais calma. Acho que alguém me roubou em algum canto. Não é possível que sumiu, caramba. Aí ele deu um jeito, arrumou os ingressos de novo. Mas aí ele arrumou uma numerada. Assim. Eu fui pro jogo, bicho. É um jogo inesquecível. E tem mais um jogo que eu nunca me saio da memória. Esse eu era mais novo, muito mais novo. Mas assim, aquele reflexo... Foi um jogo com o Inter de Ceará no Pacaembu. Foi um dos jogos que eu fui com meu pai, com os outros eu não fui com ele. A gente chegou... O jogo era uma rodada dupla. Estava muito lotado o Pacaembu. A gente chegou aos 42 do segundo tempo. E lá no Pacaembu, lá em cima, os caras assistiam de pé, né? Sim. Onde ia ter a numerada, lá em cima ficava todo mundo de pé. Pô, a gente entrou, tava eu, meu irmão e um amigo. O velho levou, eu devia ter... Eu nem lembro a data desse jogo, mas pela data eu vou saber a idade. Eu só lembro daquilo, a gente chegou um puta monte de gente, não tinha onde ver o jogo, e falou, porra, não dá pra ver o jogo. De pé, eu ajoelhei, e tinha uns 10 caras de pé, assim no jogo, e o cara de perna aberta, eu ajoelhei e fiquei vendo. Eu só via o gol do Ceará. Foi aos 44, aquele gol de meia puxeta do Samarone, salvo engano, que a bola bateu atrás, bateu no peito do goleiro, catou tudo o jogo você inteiro e entrou. Pelo meio das pelo pernas meio da de perna, outro cara. Eu vi só o gol, só que eu consegui ver o gol, e a bola entrou aos 45 do segundo tempo. Porra.
Aquele, o Coringão ganhou esse jogo. 1-0, o Ceará, e tinha rodada dupla. Depois acho que foi o Santos, não sei quem. Antigamente, né? Hoje é utopia isso aí, né? Passou um superchat aqui do Galvão. Galvão, um abraço pra você. Ele afirma aqui, ele fala, sabe o que ele fala? Ele fala assim, conselho um bando de incompetente sanguessuga. É uma opinião aqui do Galvão. É uma imagem que ele pouco conhece do conselho, acho que não conhece zero do Estatuto do Corinthians, que tá no site, é só entrar, e deve ter uns 30 anos de idade, 25 se tiver no máximo. Esse é um anticorintiano. Ô, é Turma, seguinte, ó, você vai fazer o campinho, esse aqui é o teu Corinthians de todos os tempos. Eita! É, da formação que você quiser com o treinador. Enquanto isso, enquanto o Turma vai pensando, vamos passar os nossos patrocinadores. Grandes, que eu quero falar patrocinadores. Da KTO depois também. Isso, ó. Você vai pegar KTO? Qual? Vai pegar o Maromba, a Vodka. Dá esse uísque aí. O uísque, minha mulher não gosta que eu tome uísque. A Lereia também contra, não gosta. A Isa que é minha filhada e... A Isa, a filha mais velha do Cascão, é minha filhada. Então ela tá certa em... E a mais nova é do Craque Neto. A filhada é do Craque Neto. É o Fabrício. E o Craque Neto, ó, só passar aqui, ó, um abraço pro Mestre Cuca, que o lanche que a galera vai comer aqui daqui a pouco, Mestre Cuca Burger, quem disser que viu, perto da ponte de Jaguaré lá, entra no Instagram deles aí, Mestre _ Cuca _ Burger, quem disser que viu, 15% de desconto no pedido aí, já tem lá até o, como é que fala, o cupom do Alambrado, pra comer o lanche. Não, a ideia é pro Cuca Burger, pra você, pra fazer o kit alambrado. Isso. Faz aquele sanduba, que é aquele pão preto, aquele pão australiano. Isso. Mete aquele sanduba, um queijo branco, que é Corinthians, é preto e branco, e manda, deve ficar bom, meu. Pô, fica show. Também um abraço pro Fielzone, Léo Rizzo, o grande Léo Rizzo, nosso parceiro, nosso chegado. Olá, Mestre Fabrício Cuca vai fazer o pré-jogo e o jogo lá do Fielzone, no Corinthians jogo Corinthians-Santo André. Poderoso Timão de São Bernardo do Campo, que é a melhor franquia, a melhor loja de todas. Tá na tela aí, ó. Franquia Poderoso Timão do Mário Nanini. Um abraço, Marião, tamo junto. E o Grupo Góes das Pousadas de Santo Antônio do Pinhal, que é top demais a pousada. Só entrar aí, Grupo Góes também tem. O Nestor Timone, que é meu parceiro, disse que viu aqui, também tem desconto. E agora entrou os drinks da Mansão Maromba. Um abraço aí pro Vinícius. Cara, nunca vi isso aqui, é novo, hein, cara. E pro Toguro, que, meu, na Mansão Maromba lá, tem só uns avião violento. Pô, mas esse aqui boa ideia, hein, mano. Esse aqui é melancia com gin. Puta, eu vou tomar desse daqui, que é demais. Mas assim, eu não sei nem se você tem essa informação, eu posso até te quebrar nisso, mas nunca vi isso aqui vendendo em mercado, nada pra comprar, como é que faz? Você sabe, não? Então, entra no Instagram deles também, mas eu vou, na próxima semana a gente vai colocar bonitinho. Eu não sabia, também fiquei curioso pra saber. Não, é porque tá entrando agora, é Mansão Maromba, eles têm vários produtos licenciados aí, e esses são os drinks do Vini, um abraço, grande Vini. Fala da KTO aí. Fala da KTO, tem muita gente, não sei quem falou assim, poxa, não leu meu superchat, cara, eu procurei aqui, se ficou algum pelo caminho, eu peço perdão aí, enfim. Como é que é o nome da pessoa? Mandou aqui, cara, eu vou falar da KTO... Busca, poxa, não leu meu superchat, Fagner alguma coisa, ele não leu algum superchat dele aqui. Você leu duas vezes o Fagner. Seguinte, rapaziada, eu quero agradecer demais, Cascão, ao pessoal da KTO, que tá patrocinando o Alambrado Alvinegro, tá tornando esse projeto viável, tá apostando no Alambrado Alvinegro, tá dando esse crédito aqui ao Alambrado Alvinegro. Então é o seguinte, se você entrar na KTO e digitar lá o cupom Alambra, você vai ganhar 20% de bônus no seu primeiro depósito. Colocou ali R$100, a sua graninha ali vai automaticamente para R$120, mas vai na manha, cara. Não é pra postar a tua casa, não é pra postar a tua vida, não é pra postar o teu carro. A gente não quer que ninguém se arrebente na vida com aposta esportiva. É aquela aposta pra se divertir mesmo. Coloca uma graninha ali e domingo já vai na vitória do Coringão, que tua grana de 120 vai subir bastante. Eu já pus 2-0, 2 gols do Yuri Alberto. Pode agora pôr. Eu tô confiante. Pra mim é gol do Gustavo Henrique, de cabeça, o gol da vitória em Barueri, enquanto o Turma escala aí o time dele. Chegou no... E o treinador? Cheguei. Treinador? Treinador também? Treinador. Aí pode pôr no cantinho. E aqui depois você dá um autógrafo pra nós, Turma. Sei que você já deu muito autógrafo na época que você era vice de futebol. Mas é isso aí, ó. Já deu autógrafo no livro que a gente vai falar daqui a pouquinho. Escala o time aí, Turma, vamos lá. Ronaldo, Giovanelli, Zé Maria, Célio Silva, Zé Eduardo e Vladimir. Célio Silva. Vampeta, Rincon, Sócrates e Rivelino. Marcelinho e Viola e Manson Rosa pro Rivaldo, que saiu cedo. Foi meu jogador. Foi. E que você que trouxe o Rivaldo do Mogi? Não, mas foi eu que segurei essa bucha lá. Foi assim, ó. Isso é um fato
pitoresco e histórico, que eu nunca esqueço. Faz esse adendo, porque o Vampeta falou isso pra gente, soltou aqui no meio da resenha semana passada. O Vampeta falou que o Rivaldo odeia o Corinthians pela forma como ele foi tratado por tudo. Assim. O que aconteceu. Eu queria que você explicasse. Não é verdade, ele foi super bem tratado. Super bem tratado. Não é verdade, ele não pode odiar o Corinthians. Não, talvez a torcida... Talvez, sei lá, aí ele tem que explicar. O que aconteceu foi o seguinte, eu assumi lá, o Corinthians tinha trazido, o Henrique Alves, que foi meu antecessor, tinha trazido 5 jogadores do Mogi. 2 ou 3 definitivos. Acho que foram 4, Edmilson, Valber, Leto e Rivaldo, né? Ou teve um quinto aí? Teve um quinto. Edmilson, Leto, Valber, Rivaldo e Edmilson. Eu sei que o Edmilson, era o Edmilson, que era o lateral esquerdo destro. É. Que jogava bola esse cara, não deu certo no Corinthians. É, aí o Rivaldo, alguns não tinham o preço do passe fixado. O Rivaldo era um deles. Aí quando eu cheguei, ele tava com. Nós disputamos a Copa Bandeirantes. Eu falei, vamos entrar na Copa Bandeirantes, que era o caminho mais curto para a Copa do Brasil do ano seguinte. 6-3 no que Santos. Que foi durante a Copa do Mundo. Fizemos 6-3 no Santos, depois empatamos 1, ganhamos o título. O Ronaldo acabou com a carreira do Gralac. Nem mentira, tanto. O Gralac fez um gol até na final. E depois nós chegamos até na semifinal da Sul-Americana, só que o jogo coincidiu com a semifinal do Brasileiro contra o Atlético. E aí precisamos jogar com o time reserva, perdemos nos pênaltis para o São Paulo. É, mas enfim, o Rivaldo, o contrato dele acabou na semifinal da Copa Bandeirantes com o jogo com o São Paulo. Nós ganhamos de 4-1, 4-0 e 2-0. Aí eu tava na sala do Ali, falei, precisa acertar. Aí o Mogi começou a fazer jogo duro. Até não foi desonesto o presidente do Mogi. Ele falou, a Parmalat tá me oferecendo 2 milhões. Então eu vou querer do Corinthians os mesmos 2 milhões. Eu até parcelo para vocês, para não respeitando que o Corinthians acabou promovendo ele. E eu na época falava, eu nunca vou trazer um jogador sem preço fixado. Isso é um absurdo, então. E aí eu tô na sala do seu Alberto, falei, seu Alberto, então vamos contratar o cara. Ele vai sair daqui, vai pro Palmeiras e vai ser campeão em cima de nós. Ele, pô, mas não tem dinheiro, não importa. Vamos arrumar, vamos emprestar, fazer qualquer negócio. Aí um dia eu tô na sala dele para resolver isso. Ele pega e fala, o Vadir tá aqui, pô, ele não quer, fala com ele. E passa o telefone para mim. Aí o Vadilu... Turma, eu não. Se ele. Fala pra ele, se ele contratar o Rivaldo, eu tiro o apoio político dele. Falei, deputado, você não pode fazer isso, pô. Esse cara é o maior jogador que nós temos, então não pode sair daqui. Ele vai jogar no Palmeiras, não toma base. Ele tem que contratar. Eu, como vice, tenho que contratar. Vou pressionar, vou encher o saco. Tem que contratar o cara. Eu tiro o apoio político dele. Falei, é um problema seu e dele. Mas o Corinthians tem que contratar. Aí ligou o telefone, eu no pé do seu Alberto, tem que contratar, ele não contratou, não tem dinheiro, não sei o quê. Deu o prazo, ele saiu, o Palmeirato foi lá e pá, levou o cara. No primeiro domingo, depois desse fato, eu fui no meio da redonda, e o Rivaldo foi. Ainda bati nas costas, e falei, pô, você vai ganhar o campeonato em cima, não faça isso. Bom, aquele ano a gente foi pra final do Brasileiro contra o Palmeiras. Nós fomos mais ou menos o campeonato inteiro. Nos dois jogos com o Palmeiras, nós jogamos muita bola. Mas tivemos uma infelicidade, aquela bola do branco, o Palmeiras ganhou de 3-1 pelo jogo. Jogou mesmo, 3-1, o Corinthians amassou o Palmeiras. Teve inclusive pênalti do Cléber no Viola, que o Márcio Rezende não deu. E no segundo jogo teve outro, do Cléber também. Porque o segundo desandou a macarronada, mas o segundo... Eu tava no tobogã. A gente tava na preleção, e nós falamos, tem que fazer um gol de cara para ganhar o jogo. Então. Fiz, cara. E nós somos uma torcida muito reduzida, porque o Palmeiras era mando deles. Não, mas o tobogã tava lotado. E o Palmeiras tinha o resto do estádio. Nós fizemos 1-0 de cara. O Viola sofreu outro pênalti, não deram e tal. O Marcelinho chutou uma bola na gaveta que o Veloso pega de mão trocada. O Veloso pegou naqueles jogos, dois jogos, que eu acho que ele não pegou a vida inteira, bicho. Jogou muita bola. Eu sei que a torcida do Palmeiras só foi comemorar quando o Palmeiras empatou o jogo, faltando 1 minuto para acabar o jogo, e eles estavam com a vantagem de 2 gols ainda. Mas enfim, foi isso que aconteceu. E o Rivaldo saiu dali, nós perdemos isso, e o cara virou o maior do mundo, cara. E o encontro dele no Mesa Redonda, como é que foi? Foi, eu falei, pô, você saiu, não podia sair. Eu falei, mas pô, não quiseram que eu ficasse. Eu falei, não quiseram, não, não tivemos grana e tal. Te surpreende? Falei, te surpreende isso que o Vampeta disse, que o Rivaldo tem ódio do Corinthians? Surpreende, porque assim, ele foi, praticamente, o tempo todo que ele teve lá foi comigo e tal, e sempre foi. Ele era muito cara, muito fechado na época, tudo, né? O Rivaldo sempre foi assim. Eu não entendo por quê, talvez ele tenha ficado com essa mágoa, eu não sei, mas assim,
Eu não sei o que falaram, o que o presidente do Mogi falou para ele, mas com a gente nunca teve problema. Zero problema. Você se arrepende de ter contratado... Você... Aí o que aconteceu? Logo em seguida, a gente precisou recuperar o atleta, fomos contratar o Souza pelos dois, os mesmos 2 milhões. Jogou muito também o Souza. Jogou muito. Mas não era o rival. Mas o Souza, a gente fez um trabalho assim, o Souza começou a cair muito de produção, eu ia conversar com ele e tal, pô. Um dia eu segui ele. Pra saber o que estava acontecendo. Eu fazia isso com os jogadores novos da base. A gente subiu 6 atletas naquele ano. O Mário Sérgio era o treinador. Saiu do Parque São Rocha e foi atrás dele. Foi atrás dele. Puta, ele foi atrás. Puta, ele foi parar lá em Americana. E ali todo o restaurante, eu entrei atrás. Falei, cara, ele foi jantar com o primo dele, como é que ele chamava? Tinha um apelido também, era Birubiru, um negócio desse aí. Eu falei, porra, o que houve que você veio aqui? Aí peguei ele pra conversar. Aí você foi lá e falou com ele. Foi no restaurante, sentou na mesa lá. Meu, você caiu de produção, o que está acontecendo? Falei, mas o que você veio fazer aqui? Eu falei, eu fico muito sozinho lá, vim conversar com meu primo. Aí na hora eu, pá, esse cara está vivendo uma puta solidão. Ele tinha um ambiente lá, do Rio Grande do Norte, ok, aqui. Em Americano ele estava com os parentes, estava com o primo e tal, então ele tinha uma... Tinha resenha e tal, chegou no Corinthians, porra, o cara... Eu falei, vem cá, deixa eu falar uma coisa. Onde é que está tua irmã, a prima, não sei. Ah, estou tudo no Rio Grande do Norte. Por que ela não vem? Ah, porque o apartamento é pequeno, tá... Mandei o Quinto alugar um apartamento maior para ele. Mandei as duas passagens, elas não fazem nada, não. Manda elas vir para cá, morar com você. Porra, aí o cara começou a voar. Esse trabalho você tem que fazer. Você tem que ver. Não os caras badalados, você tem que pegar jogador assim que está crescendo, começando, sentir por que o cara não está indo bem e conversar, sentir. O Zé Elias, porra, a gente fez com o Zé Elias. O Zé Elias, quando eu cheguei, estava vendido para a Holanda. Moleque, chegou em 94, 17 né? anos. Ele fez 93 brilhante, né? Isso, e tava vendido, $1 milhão. Aí eu conversei muito com a mãe dele, não tinha autoridade ainda, pô. Era novo, tava chegando lá. Aí eu falei, mas, pô, ele tá sendo vendido. A mãe dele falou, tu vai pra Holanda. Eu falei, pô, menino novo, a Holanda, a troca é liberada. Pô, os prostíbulos lá são céu aberto. Ele vai se perder lá. A mãe dele foi... Uma querida, rasgou o contrato. Eu acho que o Zé Elias citou. Eu acho que o Zé Elias contou citou. Essa história aqui pra Zé gente. O Zé esteve aqui com a gente. O Zé Elias ficou doido, queria matar a gente. Ele ficou lá, deu no que deu, foi pra seleção. Foi vendido por 10 milhões depois. Um querido, um puta no moleque, nota mil, tal. Virou, o Mário Sérgio foi, virou como pai dele. É legal porque você viveu, né? Passou com o Souza, eu lembro do Souza em 94, no Corinthians e Flamengo, que ele chuta a bola na gaveta. Na gaveta. No Paquembu lotado. Em 95 ele foi um dos caras do time. O Souza jogou muito. Teve algum jogador... que você participou efetivamente de contratação e tal, que você se arrepende de ter levado para o Corinthians? Nenhum. Eu participei da contratação do Boiadeiro, do Branco, do Célio Silva, Bernardo Erivelto, que ele tinha em 95, pô, eles roubaram a bola, puta pegaram time. A bola do jogo para mim. Então assim, a gente foi muito transparente, puta, conversa, não tinha briga para renovar contrato, cara, assim, foi tudo, era muito transparente. Então, a conversa não tinha malandragem. E você que se impõe com... Aceitei com o Bernardo, eu era titular de 96, delegacia do Blue. O Bernardo foi lá para a gente acertar as coisas, ele saiu, ô, errei, porra, vocês estão me pagando menos. Eu falei, como você errou, cara? Faz a conta direito aí. Porra, desculpa. Então, assim, era tudo muito transparente. E já aconteceu de algum jogador chegar e falar assim, pô, delegado, eu fiz um negócio errado aí, cara. Pedir uma dica, alguma, não precisa citar o nome do jogador, ou, pô, delegado... Fez merda aí? Fiz merda aqui, me dá ajuda aí. A gente conversava muito, eu lembro que no Corinthians, vocês não falaram de São Paulo, tinha uma baita infraestrutura e tal. Eu tomei conta da base, levei o Pupo Jiménez pra lá. Nós ganhamos a Copa São Paulo depois de 25 anos que não ganhava. Em 95. 95. Contratei psicóloga, levava árbitro pra dar palestra. A gente fez um puta trabalho que hoje seria revolucionário, naquela época já. Que a gente tinha muito diálogo, conversava. Assim, eu era polícia, então a gente já tinha algumas noções das coisas que podia acontecer, então a gente já vacinava. Protestei muito contra a federação. Naquele jogo o Palmeiras, o Fará não foi, nem o Ricardo Teixeira. Na final eles não foram, porque nós não falei, ameaçando entrar em campo na final com o Atlético, a gente queria ver o jogo para Ribeirão Preto. Falei, oh, Ribeirão Preto é o futuro do Atlético, chega antes que nós. Não vai, porque o Morumbi estava com o anel de cima. Com problema. Isso de 94. É. Aquela semifinal com o Galo, né? Com o Galo. E aí ele queria levar, foi não, jogar no Morumbi, ganhamos de 1-0 com o outro. Eu lembro que tinha 9 mil pessoas no estádio, eu lembro disso aí, em semifinal. Nós perdemos 3-2 do Atlético lá, ganhamos de 1-0 com o gol do Branco. Então, assim, teve algumas coisas que aconteciam, os caras pediam, pô, orientação a gente dava, mas assim, sempre tudo muito light e tal. A gente... E de pegar jogador na mentira? Porque a informação chegava, né?
Poxa, que chegou tarde no treino. Eu peguei, teve uma história muito legal, assim, é bastidor, mas enfim, vamos lá. Entrar na chuva só para se molhar. Ah, mas já parou de jogar, o cara já está também. Vai levar na já boca. Deve estar com outra mulher. É assim, você, é tudo, de, tudo é questão de clima, ambiente e confiança, né? Na final, no segundo jogo, Palmeiras, a gente estava na concentração, nós mudamos a concentração, fomos lá para o hotel perto do Morumbi. O hotel perto do Morumbi, o jogo foi no Pacaembu, mas então nós fomos lá para aquele Transamérica. Final do Brasileiro de 94. Desculpa, final do Brasileiro de 94. Puta, quando dá às 10h30 da noite, ligo o Viola, bravo pra cá, eu vou sair da concentração, minha mulher, e tinha um filho com uma mulher e tal, e ela falou que ia fugir com o menino, pô, na véspera do jogo, um negócio de louco. E ele ficou transtornado, que ia lá, que ia lá, que ia lá, falei, não vai, enfim. Aí deu uma baita confusão, a cabeça dele tava, ele tava fora do corpo. Que foi o seguinte, eu vou deixar você ir, procurei o Jair Pereira, ele não estava na concentração. Eu falei, eu vou deixar você ir, só que eu vou mandar um táxi te levar, e quando for 6h30 da manhã, você vai estar aqui de volta. Mas é o seguinte, se você ficar discutindo com ela a noite inteira, você não vai jogar amanhã. E eu vou te meter uma puta multa, tal. Só que assim, é uma relação de confiança. Amanhã é final, o segundo jogo, nós vamos ganhar o jogo. Não, eu só quero ver minha filha pra ficar sossegado. Eu falei, você vai ficar discutindo com a mulher a noite inteira, você vai arrumar um puta problema, você não vai jogar e vai cair na minha conta, porque eu sou de assumir as coisas, eu não sou de fugir. Não, pode ficar tranquilo. Botei ele num táxi, foi, quando foi 6h30 da manhã, pá, no hotel. Beleza, aí tem o café da manhã, chego no café da manhã, aí o Jair Pereira vem pra mim e fala assim, é, meu vice, temos um problema. Eu falei, qual que é o problema? O centroavante não dormiu na concentração. É verdade. Falei, então, isso é ruim. Eu falei assim, é, mas ele foi autorizado pelo vice-presidente. Eu quero saber quem autorizou o treinador a não dormir na concentração. Puta do pai. Teve isso? Teve, ele não tava. Eu chamei, liguei pra ele e falei, ó, tá acontecendo isso, eu vou liberar o cara, mas ele vai com compromisso de voltar, descansar e tal. Puta. Tá, ele quis me cobrar e falei, você, quem te autorizou a sair da concentração? Porque eu te procurei, você não tava. Você pegou, velho. Ele ligou no quarto dele. E ele, pá, vazou. Ô, Jair Pereira, velho. Puta, dormiu fora da concentração antes do jogo, pô, mano. No show, mano. Fica frio que ele vai jogar. Jogou pra caramba. Viola jogou pra caramba, tá? Sou... Puta, isso é demais, cara. Você pode. Mas assim, e a cara do Jair Pereira? Quando ele estava indo, eu tava voltando, velho. E o que ele fez? Não, então tá bom, então. Futebol eles iam me ensinar, mas. O que ele falou pra você? Jair? Aí passou um mês, passou uns dias e ele saiu, porque assim. Aí começou aquela fala, São Paulo tá atrás de mim, se não aumentar meu salário, São Paulo tá com uma proposta, tal, não sei o quê. Eu falei, Jair, não dá pra aumentar. Nós não temos recurso, não dá pra aumentar. Aquele ano mesmo, Viola, tinha renovação de contrato, eu falei, negão, você foi jogar na seleção, você tá, não é, dá, você ficou um tempão fora. Você vai dar o exemplo, vamos te renovar sem um real de aumento. Não, beleza. Ele foi compreensivo, ganhava o teto e ficou. Porra, aí eu... O Jair começou com essa conversa para botar pressão na gente. Você vai sair, fala, se não der aumento, eu vou pro São Paulo. Falei, tá bom, fica à vontade. Liguei pro Mário, você larga, bem antes, vem, então, não sei o que, vem. Aí quando a gente falou que ia contratar o Mário, ele falou, não, São Paulo não deu certo. Falei, azar teu, já contratei outro. Você falou que ia embora, eu ia ficar descoberto aqui. Mas era assim, velho. Então assim, tudo é transparente e confiança. Oh, o blog do Macedo, um abraço pro Macedão aí. Ele pergunta, doutor Tuma, e o Fundo Arena? Esse é o último superchat. Como é administrado o Fundo Arena? Eu acho que tem que acabar esse fundo. Se precisar criar outro, com o Corinthians sendo o dono e com uma parceria bem feita para a gente poder sair desse enrosco. Eu denunciei esse fundo lá atrás, na CVM, é só resgatar, lembrar. Depois mudou, já é um fundo, já é um outro. Mas aquele primeiro lá, no próprio inquérito que a gente propôs na época e tudo, isso sempre foi muito mal explicado. Quem administra o Fundo Arena hoje? É outra empresa aí que eu nem sei. Eu recebi, mensagem que eu recebi no meu celular aqui, ó, de uma pessoa que você conhece abraço, muito. Macedo, viu? Uma pessoa que você conhece muito. Eu só vou ler a mensagem. Vou ler inteiro porque não tem como editar ela. Meu nome é Roberta Tuma. Eu trabalho na ESPN. Ela... Fabrício, aqui é a Roberta Tuma, trabalhamos juntos na ESPN, sou filha do Tuma.
É, minha filha. Minha mãe. Só um recado para o meu pai, se possível. Temos muito orgulho do trabalho feito por ele no Corinthians. Crescemos vendo nosso pai empenhado em ver um Corinthians melhor. Quanto a vocês, parabéns pelo programa. E esse jogo de 72 do Brasileiro, se eu não me engano, Corinthians 1, Ceará 0. Ela mandou uma mensagem para mim aqui. 72, 12 anos, tá vendo? É isso? Ela é uma das quatro. É. Ela é uma das quatro, é a terceira. Beijo, filha, te amo, amo vocês todas aí. Jornalista. Jornalista, jornalista, colega de legal. Trabalhamos juntos na ESPN e eu, sinceramente, eu não sabia que era sua Roberto. Filha. Um beijo pra Roberta. Tuma, só queria que você falasse aí, ó, pra gente encerrar, do seu livro aqui, que, aliás, são dois, né? São duas edições, que é o Assassinato de Reputação, de Reputações, perdão, Um Crime de Estado. Como é que teve essa ideia de fazer o livro junto com o Tognoli? Eu vou... Tognoli, não. Cláudio Tognoli foi meu professor de jornalismo na foi nosso, né? Que ele estudou junto na faculdade. É com essa desgraça aqui faz tempo. A gente foi companheiro de que faculdade. Tem um pouco também. A ver também, tudo tem um pouquinho a ver com o Coringão, né? Porque tem dirigente aí que era mito e a reputação foi pro saco. Queria que você falasse um pouquinho. Vou dar só uma palhinha, porque assim, é uma fase tão complicada na vida da gente, aí, enfrentamento com o governo, e a gente já passou isso, eu já perdi meu pai. E assim, eu não quero misturar isso com a função nossa no Corinthians hoje, porque isso só traz desgosto e também evitar conflitos novos. Isso foi uma forma de eu me defender de uma coisa que eu era acusado, que não tinha nenhum sentido, não tinha nada. Enfim, foi uma coisa que fizeram para atacar meu pai e prejudicar ele na eleição. Ele acabou falecendo por causa disso, enfim. E eu não tinha espaço para me defender. Por isso que eu sempre defendo o direito das pessoas se defenderem. Eu acho que a gente não deve prejulgar ninguém. Tem que dar o direito das pessoas se defender. O que tiver errado vai aparecer, as pessoas vão acabar sendo punidas. Mas o direito dela se defender, religiosamente, tem que ser defendido. E aí, como eu não tinha espaço, não podia falar, ia atrás das coisas que me acusavam, e não tinha nada, o juiz falava, não tem nada, aconteceu, não tem nada, mas sai todo dia na imprensa, falava. Aí a forma que eu tive de mostrar para as pessoas que confiaram em mim, sempre confiavam em mim, sempre me respeitavam, para não frustrar, não causar nenhum desgosto nas pessoas, nos meus amigos, foi escrever um livro e contar do que eu fui vítima. Foi a forma de eu me defender. E por isso nasceu esse livro e depois o Assassinato de Reputações 2. E muitas coisas que estão aí, que eram métodos usados por polícia, por órgãos estatais, acabam acontecendo até hoje, né? A gente já previa e, enfim. E o próprio presidente, na época, acabou sendo vítima disso depois. Isso é o aparelhamento do Estado, que é uma coisa muito ruim e acaba deixando as pessoas indefesas. Tuma, pô, só agradecer a tua presença aí. Também agradecer a presença do Ricardo Bonomo, que está ali. Tuma, demais, viu? Obrigado aí pela atenção, pela receptividade com a ideia de estar aqui. E sucesso no cargo aí de presidente do conselho. Eu que agradeço a vocês pelo espaço. Eu acho que é nossa obrigação prestar conta, especialmente esclarecer as pessoas, porque não conhecem a função, às vezes julga erroneamente, até por não conhecer, a gente entende. O que eu quero deixar claro para vocês, para quem nos acompanha, é que assim, a gente vai fazer tudo o que puder de melhor para o Corinthians. Eu sempre defendi a instituição, vou continuar defendendo, vou lutar pelo Corinthians, e assim, a gente pode errar, é natural, é do ser humano, mas nunca por omissão. Então conte com a gente, se a gente estiver errando, pode alertar, a gente corrige rota, a gente tem humildade suficiente para corrigir quando está errado, ninguém nasce sabendo, apesar da idade a gente vai continuar aprendendo e vamos tentar sempre acertar. Não é sempre que a gente acerta, mas a tentativa a gente vai sempre estar no caminho certo. Então, um grande abraço, disposição de vocês sempre aí. Vai, Corinthians. Obrigado, viu, Tuma? E para terminar, aquela pergunta que a gente faz sempre com algum personagem ligado muito forte ao Corinthians, né, Tuma? O que o Corinthians representa para você? Ah, o Corinthians representa aquilo que não tem outra instituição, não tem outro ser que represente igual. A gente fala que o Corinthians está no coração, mas ele ocupa um espaço que a onça não pega. Então, assim, é a alma da gente, né? O Corinthians faz você fazer certas coisas que ninguém faz. O pai não faz, a mãe não faz, você mesmo não faz, a mulher da gente não faz, os filhos não fazem. O Corinthians faz você entrar em situações, em sentimentos que só quem é corintiano sente. É até difícil de explicar. A gente vê letras falando do Corinthians, letras de músicas falando de sentimento de corintiano, mas assim, tudo é muito pequeno e inexplicável perto do que a gente sente mesmo. É uma coisa que só sentindo, né? Por isso que é difícil você discutir com adversários. Eu sempre falo, até nesse sentido mesmo, que
quem mais prejudica o Corinthians somos nós mesmos corintianos, por conta de brigas políticas, briga de lados de partidários internos, que o corintiano às vezes torce mais contra o Corinthians que os próprios adversários. Isso é uma coisa que eu acho que também está na, não sei, está no sangue da gente, que é ruim, que a gente conseguisse eliminar essa parte, a gente tivesse um andar superior, que a gente pudesse todos nos unir lá e falar, ah, isso aqui é institucional, não vale a pena a gente se enfrentar. A gente teria uma condição muito grande, muito maior do que a gente sonha. E eu acho que a gente tem que lutar para tentar chegar nisso, e é o que a gente espera. Legal. O sentimento de corintiano é uma coisa que não dá para descrever. Eu costumo dizer sempre, Cascão, que quem consegue explicar o que é o Corinthians não é Corinthians. É, como diria Osmar Santos, o Corinthians é inexplicável, né? O inexplicável Corinthians. É bem isso. Obrigado, viu, Tomás? O Maurício Felberg, e Herói Vicente mandando um abraço para você. Manda outro para eles, são grandes companheiros, grandes amigos, grandes corintianos, que vão nos ajudar a fazer uma administração bem positiva para o Conselho, que a gente possa engrandecer o nome da nossa instituição. Legal, é isso aí. Valeu, Cascão. Tamo junto. Então é isso aí, rapaziada. Obrigado a todo mundo que acompanhou essa resenha nossa aqui no nosso Papo Fiel. Lembrando que domingo, às 17 horas, vamos até fazer isso. Mais cedo, né, o pré-jogo. Isso. O Corinthians joga às 18. Às 17 começa o nosso pré-jogo da Rádio Alambrado Alvinegro. Às 18 horas, com o Du Otimista, com o Cascão. Tamo junto. O Cascão no toco indo do Corinthians aí, sou Cascão. Eu, né? Tá famoso, hein, Cascão? Que isso? A gente vai nas churrascarias, os caras tudo tira foto com o Cascão. Eu tiro a foto do Cascão aí. Nada. Vamos fazer o jogo com o Cartoon e depois tem o pós-jogo pra comemorar a vitória do Coringão sobre se o Palmeiras e vamos pra cima. Valeu. Beleza? Então é isso aí. Cola no Alambrado e vai Corinthians. Fechou, turma. Pô, obrigado, viu, cara? Vai, Corinthians!